Claro apresenta 98 Futebol Clube. Boa tarde, Belo Horizonte. Boa tarde, Minas Gerais. Alô, Brasil. O 98 Futebol Clube aqui na Rádio 98 está no ar. Hora de falar de futebol com alegria, com muito bom humor. Começando mais uma semana, graças a Deus. Ô, meu time, boa tarde aí, todo mundo com saúde, né? Tudo beleza aí, né, Adroaldo? Boa tarde, tudo tranquilo, amanhã já tem jogo. Ai, tá, não dá tempo nem de reclamar, né? Daqui a pouquinho a gente vai trazer detalhes do... Aqui, ó. É. Do corte... Quê? De luz, mas não foi da toca da raposão toda, não, tá? É. Daqui a pouquinho eu explico mais detalhes daqui a pouquinho, Vi. Tá rindo a gente que? Dorme por ano, acorda por ano. E parabéns pro padrinho, que tá dando a ideia pro Cruzeiro aqui. Olha que bonito esse agasalho do padrinho. Um azul mais escuro. É um azul marinho aí, Cruzeirão. Olha que legal. O padrinho lançando bonito moda, mesmo, dando ideia. Isso aqui foi o meu sonho de criança, porque quem tinha um agasalho da Adidas era milionário em 1970. E eu pude me dar esse presente. Qual que era a foto clássica desse agasalho da Adidas em 1980? Era um menininho bonitinho. Com esse agasalho, a blusa e a calça, tomando Danoninho. Olha aí. Boas lembranças. Alguma coisa, Cruzeiro e a minha figura, temos em comum. Tudo, padrinho. Não, padrinho. O medo do motociclista fantasma da CEMIG. Aliás, é uma dica que você pode dar pro Adroaldo para levar pros amigos lá do Cruzeiro. É, claro. Como evitar esse constrangimento. Agora, você falou aí, cara, de... pelo amor de Deus. Década de 80. Sim. Quem... posava com um agasalho desse que o padrinho tá usando, um Adidas maravilhoso, um azul escuro. É porque tinha... era abastado, né? Tinha... era o mais invejado do bairro. E aí o Adroaldo lembrou do comercial do menininho tomando Danoninho. Sim. Aí, naquela época, se eu já tivesse pro Danoninho, eu já me dava por satisfeito, sabe? É mesmo? Nossa, todo mundo ficou triste aqui. Eu me lembro que quem ficava... Danoninho, você já... A visita da pessoa na sua casa... Não, vou fazer aqui, essa ó, piada. A visita da pessoa... A visita da pessoa na sua casa, da moça da Avon e da mulher do Yakult, todo mundo sabia que você era rico, mas cara. Mas é que... mas desde pequeno, não. Você gosta de Danoninho, padrinho? Não, às vezes eu tomo iogurte. Iogurte. É. Pô, quem tomou iogurte aí esse final de semana? Ninguém, né? Ninguém perdeu, né? A América passou pra cima do Santos. O Atlético, a duras penas, mas venceu. E a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Tem a entrevista do Cuca, que nós ficamos devendo ontem. Aliás, a dívida não é nossa, né? É porque com problemas técnicos lá na Arena Pantanal. Acontece. Não foi possível transmitir ao vivo. E o Atlético, a sua comunicação, o departamento de comunicação, se comprometeu a gravar. Coletivo enviar para os veículos de comunicação. Recebemos aqui. Já já vamos repercutir. E o Cruzeiro contra o Operário no sábado à noite. E empatou, não perdeu. Empate perdeu. É derrota, gente. Era empate lá de 3-3 contra o Guarani. Depois, agora... derrota é derrota, Igor. Empate é derrota. Você quer jogar pra baixo? Não, é só você fazer conta. Não, quando cada lugar eu falo assim, ó, empate é derrota, Milton. O empate você ganha o quê? Um ponto. Se você perde, você ganha quantos? A zero. E se você ganha? Três. Então, um ponto é mais perto do zero do que do três. Ah, mas então, empate um é melhor que zero. Eu já tomei exame especial um é melhor que um ponto. Então, na sua cabeça, um não é melhor que zero? Não, empate é derrota. Não, velho. Eu tô respondendo. Pontos corridos. O que você prefere? Você ter um real no bolso ou não ter nada? É melhor que nada. Ah, pode explicar pra ele. Um real. Você compra uma, acabar com essa uma bala no sinal, né? Né? Compra duas rolhas de paçoquita. Duas o quê? Duas rolhas de paçoquita. Que susto, velho. Não, tá doido. Não, é isso não. Vamos lá, explica. Ele não conhece matemática. Você tem, não. É por isso que é jornalista. Jornalista, presidente. É, vagabundo. Ok. Cala a boca. Isso é bom demais. O que acontece? Olha só. 59 pontos. Sim. Pra passar de ano. Aí você consegue um ponto na prova. 60. Passou. Ah, você fez 3 pontos na prova. Passou. Não era o mesmo, olha. Ah, baixo. Pode, empurrou, cara. Agressão. Robertão, boa tarde pro senhor, viu? Nessa discussão da matemática aqui, aliás, uma discussão que, putz, totalmente fora de sentido, né? Não, não precisa discutir matemática, até porque ninguém aqui é bom em matemática. Mentira senão... sua. O que, você é bom? O ministro é bom em matemática. Ah, ministro Meirelles! Muito bem!
também, né? Falou em matemática, temos, falou com o ministro. Temos um especialista na matéria, então, ministro. Na realidade, matemática, as contas são ligadas a cálculos financeiros e outras probabilidades derivadas. Eu posso falar, se quiser, a equipe econômica pode falar depois. Olha, o problema, que para traduzir o senhor. O problema não é a matemática, o problema é a comunicação. O problema é entender. É uma coisa de certa forma, até assim, mas depois a equipe econômica vai falar, mas é a recuperação do Cruzeiro não vai pegar. É, nós vamos falar sobre a recuperação do Cruzeiro no campeonato, vamos falar sobre o Atlético que entrou no G4 e a excelente recuperação com a grande vitória do América jogando contra o Santos. Jogão no sabadão. Fez bonito, Coelhão, hein? Todo mundo ganha do Santos. Todo mundo ganha do Santos. É isso, em nome de Claro. Compre pelo WhatsApp Claro do BH Shopping. 98291-3599. Receba em sua casa, Claro. Você merece o novo. Fica na boa com a Direcional, um movimento para você viver e curtir a sua casa própria. Reserva Alferes, more no melhor condomínio fechado de bom despacho. Acesse reservaalferes.com.br. Processo seletivo FUMEC, segundo semestre de 2021. Inscrições abertas, processo seletivo.fumec.br. Vinho Colina, a harmonização perfeita para seus melhores momentos. A Chevrolet tem o Spin do seu jeito. Spin começar de 799 e mais 18 na parcela. Leve TV digital, Crona, tubos e conexões, um show de confiança, qualidade e segurança para a sua obra. E Auto Truque, proteção para você. Faça parte. 0800 944 1127. O 98 Futebol Clube dá início ao giro com os destaques desta segunda-feira. Cruzeiro, somos loucos, somos Cruzeiro, nós somos loucos, somos Cruzeiro. O Cruzeiro, dizem que somos loucos, tá aqui ó, com o repórter Adroaldo Leal. Alô, Adro! Como é que é? O mundo inteiro tem melares. Tá faltando energia? Tá faltando energia, Gilbert, principalmente ao ataque do Cruzeiro, viu? Tem que fazer golzinhos e o técnico Moza pode ganhar duas opções novas para esse ataque e pro jogo de amanhã. Falando em ataque, amanhã tem um danado desgracento do Léo Gamalho, hein, seu Gilbert? Mas é o seguinte, muita gente questionou. O Moza mexeu muito no time, o Moza mudou muito o time, mas as mudanças foram necessárias, não é não, seu Moza? Não, as trocas foram por questão física, realmente. Justamente para nós não perdermos jogadores. Nós não podemos nos dar o luxo nesse momento de perder jogador. É isso aí. Tem que firmar o corpo, que amanhã, às 7 da noite, tem mais joguinho. Melhor perder o jogo do que o jogador. Mas no que perdeu o jogo, ou boca de farinha? Bate a derrota. Destaque do Galo. Aquele menino lá, hein, com a Atlético Paranaense com ele. Chega com o matemático Igor Tepe Assunção. E a conta para se chegar ao G4, a conta para alcançar a Libertadores e a conta para sair da fila, Iguinho. É, Gilberto, a vitória sobre o Cuiabá colocou o Galo no G4 e o Cuca faz lembrança aos corneteiros, inclusive ao senhor, Gilberto, que depois do jogo parecia que o Galo tinha perdido. Ó, já ganhamos o jogo, hein? Lembrar isso. Daqui a pouco comentaremos, professor. Mas enquanto tiver jogador com cadeira cativa, né, dono do time, fica difícil o desempenho melhorar, professor. E o destaque do Coelhão, hein? E o destaque do América. Eita, bela vitória, hein? Exatamente. Hein, Coelhão, fritou o peixe, fez bonito. É, então vai lá, Coelho, peixe... E zebra, né? Porque 2-0 é zebra. Não. Então tá aí, ó. Os horários é 13 horas. É, né? O América jogou em casa, pô. Ah, jogou nos seus domínios, jogou no Indepa.
Exatamente. Hein? Porque o orto não tem animal. É, tá certo. É. Então, o destaque com a Thaís Santos falando, deve estar numa alegria hoje. Como é que seria a Thaís hoje já trazendo o destaque com a vitória do América, hein? Depois da vitória do América contra o Peixe, a América agora se prepara para pegar o outro adversário. É, olha. A vítima da vez foi o Peixe. Coelho vence o segundo jogo consecutivo, vai se distanciando do Z4 e já começa a pensar em outros planos. Alô, Bragantino, estamos chegando. Eu saio satisfeito da partida porque eu vi uma entrega muito boa de todos os atletas em todos os sentidos. Vai mesmo assim, vai. Você chegou aí... Alguns torcedores do América depositaram em você toda a confiança dessa recuperação que me parece saltar aos olhos. Ciclope tá feliz. Ciclope disse, tá chegando um campeão aí, fi. É, o Lisca nunca ganhou nada, fi. E os resultados estão aparecendo. Até onde você acha que dá pra ir com este América, meu querido Wagner Mancinho? É, Gilbert, é claro que as vitórias são... É, muito importantes e acho que dá para levar até o aeroporto. É, com a minha saída... O quê? Mas eu acho que o meu trabalho já foi onde tinha que dar. Você tá doido, hein? O Grêmio tá lá mandando o Thiago Nunes embora. Deixem o Wagner Mancinho aqui quietinho, hein, velho? É mesmo, hein? É, durou quantas rodadas? 7 rodadas, óbvio, né? Não. O Renato Gaúcho entrou na pauta do Grêmio? Não, o Renato Gaúcho tá de olho no... Tá lá no Rogério Ceni. Tipo assim, você quer apostar? Vocês querem apostar que quem vai ganhar... O Grêmio vai ganhar do Internacional. Olha que sacanagem. Vamos buscar, cara, o Filipão, cara. Ganhar com o Interino, né? É. É, não sei, viu? Mas o Grêmio mandou tá embora o Thiago Nunes, hein? O Grêmio tá pior do que o Cruzeiro. E o Igor tá certo. O goleirinho do Grêmio é bom, tá? Com força. É. Você tá louco. Não fosse ele, hein? Nossa, a bacia já tinha entornado mais tempo. Era sacola... Sacola cheia. Cheia. Muito bem, tá... No ar, o 98 Futebol Clube. O Milton agora vai trazer informação antes de falar do Cruzeiro. Vai falar da Direcional. E o Fica na Boa com o seu Direcional, hein? Que sonho, hein? Claro, que beleza, hein, Milton? Boa. Fica na boa aí. Se puder, fica em casa, hein? Eu tenho uma dica espetacular pra você ficar nessa belezinha de boa aí. Cara, eu tomei um susto agora. Eu também, cara. Não, mas você emendar, cara. Não, mas a cabeça de vocês é poluída demais, né? Ó, a Direcional quer que 2021 fique marcado aí como ano em que você conquistou o seu AP. Por isso, criou o movimento Fica na Boa, ok? Além da Casa Verde e Amarela e os menores juros da história, você conta aí com a entrada facilitada, parcelas menores com aluguel. Você pode usar o seu FGTS. Isso. Chame a Direcional no Zap 4020-0400 4020-0400 ou acesse direcional.com.br. Realização Direcional, meu povo. Como é que você lê bem, Milton? Obrigado. Oba! Sensacional. Olha, daqui a pouco vamos falar com o Léo Gamalho, hein? Eu só queria falar com o senhor que a gente vai ter que repensar o quadro, porque o cara que você falou, ele é gaúcho, cara. Não, mas então, quem é bom é o nosso querido Roberto. Faz um gaúcho que é uma beleza, né, Roberto? Uma beleza esse cara. Aqui. Bate, que é que eu imite outro gaúcho. Nossa senhora. Aqui é todo mundo macho. Fala de novo isso, essa frase. Bate, que é que a gente imite outro gaúcho, né? A outra parte que você falou. Aqui só tem macho, né? 98! Ah, muito bem, a gente já tá chegando com a informação do Atlético, informação do Cruzeiro, Coelhão também. Vamos girar pelo Campeonato Brasileiro, resultados, classificação, tem pergunta do dia da promoção do kit churrasco, tem a galera mandando WhatsApp, participando nas plataformas digitais. Hora do almoço, sobrou um tempinho, manda mensagem pra nós aí, vai. Hein, ô Serrote, chama a galera pra mandar o WhatsApp aí, imitando você, ou falando sobre o time do coração. Manda o zap aí, manda aí o zap aí com o seu time do coração aí, velho. Igual eu tô mandando aqui, velho, do América aqui, o bicho tá arregaçando, velho. Domingo é o clássico, ô Cirrose, é o Atlético e América, hein? América e Atlético. Agora nós vamos vingar aí o Campeonato Mineiro lá. Não deu pra mostrar a qualidade do América, agora domingo vocês vão ver, velho. Tem chance não, Zô. Você conhece Coragem, o Cão Covarde? Nossa, é muito bom aquele desenho. É o velho. É. O Cirrose é o velho. É muito bom aquele desenho. Ai, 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 muito
Muito legal. Ó, vamos também trazer a enquete de hoje pra galera votar. Onde tá a nossa enquete, Robertão? Dá o caminho das pedras. Trabalhem, gente. Atenção, você entra no site da 98FM, 98live.com.br. Acessa lá, se você ainda não é cadastrado, você ainda não tem o seu cadastro, faça o cadastro. Fim! E aí você participa de enquete, fica mais atualizado da gente. Se você tiver o seu aplicativo, você pode colocar lá os programas que você gosta mais. Eventualmente você vai receber as notificações por push, por volta da 98. E aí você participa da enquete que o nosso querido analfabeto funcional vai ler daqui a pouco no site www.98live.com.br. É, ok, Roberto, você acabou de afirmar que aqui no programa não, só não, tem macho. Não, peraí. Então pô. Você não, que não, está pera, do outro lado... Não, trilha, puta, cara. Desculpe. Não, quando entra um personagem assim, não aparece todo dia, tem que ter uma trilha, cara. Personagem de pessoas que já se foram. Não, mas é bom, hein, Lombada. Lombada é bom demais. Olha. Olha lá, Lombada. Robertão, você acabou de dizer para a gente que... Não, foi o gaúcho. Aqui só tinha macho. Então você, da audiência, por favor, ligue pra nós, passe um WhatsApp e diga qual é o mais macho do programa. Mais macho? Bem mais macho. Não, mas não tem esse olho mais macho que não, o outro. Não, tem. O ouvinte vai definir, ué. É o ouvinte, a audiência que decide. Quem é o mais macho de todos aqui? O mais macho. Ai, ai, ai. Isso aí vai dar problema, hein? Mais macho. Como é que você descobre quem que é o mais macho? É só ouvir no rádio e ver? Véio, o Portuga tinha um histórico que é difícil competir, né, velho? Não, mas tá dois estão... Ele é mal demais, velho. Aquele ali, não, ele não tá aqui hoje mais. Aí eu concordo com você. Aquele lá eu concordo com você. É diferenciado, né, velho? Diferenciado. Nossa, ele é amigo, né? Ali eu vou te falar. Guerreiro, hein? Eu tô aqui com um monte de adjetivo, metade eu não posso falar no ar, mas ele é campeão, viu? Portugal, ó. O homem é bruto mesmo, filho. Você fez uma escola aqui que ninguém formaria nela, viu, velho? Ninguém tiraria um 10 nela, viu? Mas mande seu recadinho. Quem é o mais baixo do programa? E quem... Ué, que isso? Tocando duas trilhas aqui, velho. Lá foi. Já tá no ar a enquete do Cirrose. Já pode votar na enquete do Cirrose. Já tá no ar a enquete do Cirrose. É o Cirrose. Aí, fio. Hoje eu tô alegre demais, velho. Você acha que agora já dá pra pensar em Sul-Americana ou América? Eu pergunto não só pro Cirrose, pra todos vocês. Dá pra pensar numa Sul-Americana ainda? Não. Quer dizer, já, né? Não ainda, não. Já. Não, eu concordo aí com o Robertão, velho. É Libertadores, né? Sul-Americana, não é isso aí. Se o América, ô Gilberto, se o América a partir de amanhã ganhar 5 jogos seguidos, você me perguntar, dá pra pensar em Sul-Americana? É. Eu vou te falar que não, velho. É? Deixa eu falar, o América, bicho, é somar ponto e ficar na Série A. É, não, eu concordo com você. Mas é que quando você mira título, se você errar, você cai na Libertadores. Não, mas... Você mira na Sul-Americana, se você errar, você tá na Série A. Fala, você tem metas ousadas, também não. Me parece ser uma coisa... Não, não, se não, fi. Porque o Cruzeiro mirou o título lá e caiu, viu? Não rola, não. E outra, velho, o próprio Cruzeiro do Mano também falava que o foco era Libertadores. Virou o turno, acho que no Z4, beirando o Z4 ali, velho. É, mas ali também teve outras coisas, né? Que deram uma zoneada lá, né, velho? Assim, a casinha tava certa. Tava. E, mas muito problema que a gente já falou, né? 2 anos que a gente tá falando isso aqui. Os problemas do Cruzeiro desde 2019. E vou falar uma coisa pra você de novo. O Igor não fala que eu não sou o Cuca, que eu sou o cara do coxinha. Mas o Santos não é referência, não. É, mas nós perdemos lá, né, velho? Porque foi uma derrota estratégica. Estratégica, é. Ô, Cirrose, vamos lá, enquete, vai na tela da live pra galera votar. Branco, coloca na tela pra gente aí. É, hoje ele tá diferente, né? É. Ele falou que foi pra manifestação, final de semana aí. Ô, filho, olha só. Coletinho de pescar, ele devia estar no Rio, lá no Três Marias. Cortaram a luz da toca, velho, lá da Raposa 1. Queremos saber aí o motivo, velho. Que mais você cortaria no Cruzeiro? Ah, mas eu não mando mais nada, não. Ah, agora virou bagunça. É, você vai dar degrauzinho. Não, você vai dar tijolo pro pessoal subir e fazer palanque. Não, os caras me botam a porta fora no pontapé. Eu falei com o ali, senhor. Se eu não vou almoçar naquela hora, os caras me botam pra correr. Eu falei com o senhor, precisa de ter uns caras igual o Portuga que chega e domba os dragão. Olha só, a primeira opção, hein? As dívidas e os salários atrasados, velho. Ô, tá doido, velho. A segunda opção, velho. O áudio do Fala Zezé. É uma maldição. Terceira opção aí. Cortaria as asinhas do Adro e do Miltão, velho. Por quê? Ué, os dois são anjos? Ou demônios? Quarta opção.
cortaria o retorno para a Série A. Não vai subir ninguém. Acertou tudo na leitura, hein? Boa sua quarta opção. Gostei, hoje ele brilhou, hein? É. Então vota lá, dê a sua opinião. É um assunto polêmico. O Adroaldo já disse que vai dar detalhes daqui a pouco. Foi interrompido o fornecimento de energia na Toca 1. E... galera... os rivais dão uma zoada. Claro. Mas é uma preocupação pro torcedor. Quando começa... Não, eu vou falar esse nome do marketing. É, pois é. Nossa, é uma sucessão de notícias negativas, né? Seu marketing é um avesso, né? É. O marketing... não, bicho, o tanto que, enfim... Daqui a... não perca a atenção. Mas vem cá, olha pra mim. Você tem diploma? Você tem diploma? Em comunicação, sim. É, então você pode falar do marketing. Publicidade e jornalismo. Então você, na verdade, é um diploma só com dois carimbos. Você que tá ouvindo, não perca daqui a pouco o boletim do marketing com o Robertão aqui. É. Marketing. Obrigado. A gente vai trazer a promoção do Kit Churrasco. Vamos reforçar o ganhador de sexta-feira. Boa. Porque foi no finalzinho, o programa é corrido pra caramba pra entregar certinho, o horário certinho pro Radiocast. Então a gente tinha muita coisa pra falar no final, né? É, inclusive repetir o quadro, repetimos o quadro na sexta-feira. Então, vamos reforçar o ganhador de sexta-feira, daqui a pouco no programa. E começa mais uma semana para você, com mais uma chance para você faturar o tão sonhado kit churrasco pro final de semana ser ainda mais legal. Olha o que, que tem, ó. Kit churrasco, eu também quero ganhar. Kit churrasco, o WhatsApp eu vou mandar. Com o kit de carnes do Tradição da Carne BBQ, com uma caixa de cervejas da Falk Beer, com a Wings, maravilhosa Wings. E esta semana tem uma caixa de vinhos Colina. Aê! Não é, Laguinho? Esse é um Chardonnay, Gil. Chardonnay, que maravilhoso. Santa Colina. Espetacular. Então, uma caixa de garrafas da uva Chardonnay, sensacional, vinho branco pra você, maravilhosa, essa uva é uma das minhas preferidas. Ele tá ali, eu vi a garrafa, bonita. Não, é uma delícia, eu sempre gosto de tomar uma taça de vinho branco, independentemente da estação do ano, pra começar, né, pra degustar, pra dar uma ativada. Pra ligar o processo. O processo, né? Eu sou um especialista, o Roberto é especialista, mas dá uma ativada nas papilas gustativas. É bom demais. E aí começar a tomar os vinhos tintos. Você tá dizendo, mesmo Robertão, na época de frio, eu gosto de tomar uma taça de vinho branco. Você tá dizendo que o Robertão não é especialista? Não, eu disse que o Robertão é. A mamadeira dele era de vinho. Não, eu disse que eu não sou, o Robertão é. Você está falando do Danoninho, cara. O Caquim Big Dog tem uma música que ele fala que bebeu Danoninho com pinga de tão revoltado que ele ficou pra tentar se matar. É, aquela... bebi Danoninho com pinga, chupei manga verde, vi o Vando cantar, isso. Um beijo, lindão. Um beijo pro Caquinho. Aí um dia, velho, numa festa de amigos, eu fiz o Danoninho com pinga, velho. Ai. Você dá uma colherada no Danoninho, nossa, assim, é você louco, que tem mais de 18 anos e pode ouvir a gente. Você dá uma colherada no Danoninho assim e completa só com a cachaça. É gostoso. Mas assim, esteja perto do banheiro. É. Porque a hora que reage, velho, o Danoninho com a cachaça... e a sua fauna intestinal e entra tudo em simbiose. É tipo um Ducolac, você bebeu... Meu amigo, você vira o fulano de tal a jato. É, não façam isso em casa, pelo amor de Deus, hein, gente? Pois é. São duas coisas muito boas, né? A pinga e o Danoninho mais misturadas. Eu não gosto nenhum nem outro, então é um problema que eu não vou ter, Gilbert. Enfim. E daí? E daí, né? Putz, né? Flores, né? Cara, agora acho que você é bom, cara, mas não, quando você não, é ordinário, não, você é melhor. Pai, eu joguei bola no final de semana. Eu não, tá? Eu não gosto do Danoninho. Eu não. Pô, que daí, velho? Fala isso, da promoção, cara. Ah, então é aí que eu queria falar. Você não deixa. Viado, joga pra mim, não. Ó, toda sexta-feira, 98 Futebol Clube sorteio o kit churrasco do Tradição da Carne BBQ pra 8 pessoas. Essa caixa de vinho, um chardonnay maravilhoso. Santa Colina, da Vinícola Aliança, um kit de cervejas artesanais com 12 garrafas da Wings, da Falk Beer. E na última sexta-feira do mês, o kit vem acompanhado de uma churrasqueira maravilhosa da Brasa Forte Churrasqueiras. Basta responder a pergunta do dia pelo WhatsApp 3199-316-9898 e você já estará lá concorrendo, desde que, evidentemente, acerte a resposta. Oferecimento Tradição da Carne BBQ. Segue no Instagram, @TradiçãoDaCarneBBQ. Em breve, a nova loja no bairro Ouro Preto. Falk Beer, a cultura da cerveja. Conheça o Wings, a puro malte que chegou pra ficar. Vinhos Colina, a harmonização perfeita para os seus melhores momentos. E Brasa Forte Churrasqueiras, churrasco perfeito existe. Basta ter Brasa Forte, acessa
brasafortechurrasqueiras.com.br aí no seu telefone, viu? Boa, boa! Atenção, pergunta do dia, daqui a pouco você responde pelo WhatsApp e concorre ao kit na sexta-feira. Nós somos do Clube Atlético. Hora da informação do Atlético, a vitória pra cima do Cuiabá. Em nome de Meu Galo Autotruque, a proteção veicular da massa atleticana, ligue 0800 945 1313. Alô, Roberto, alô, Iguinho. Assim como na música de Almir Sater, Atlético, na qual ele pegou o trem do Pantanal, Galo atravessa Cuiabá. Ei, seu Galo, ei, Galo. Já foi, visitou? Vamos falar de futebol, p***. Já visitou o Pantanal, Robertão? Peguinho, ainda não visitei o Pantanal, ainda não, né? Sou mato-grossense. Já visitou, Drodo? Alguém aqui já não, foi? Não. Bonito. Não. Bonito eu sou, né? Eu sou. Conheço não, velho. Não, né? Eu já comi uma sopa de piranha trazida do próprio Pantanal. É mesmo? É verdade. Tá louco. É uma delícia, cara. Lá na... Gilbert. Não. Vamos falar da vitória do Atlético, eu já então. Comi foi uma capivara, mas da dona nas costas. Segue. Carrapato, né? Perigoso. É perigosíssimo. Na Mó Pantanal é um lugar na beira da lagoa. Ela não para quieta. É negócio. Quer tomar uma mordida aí, não sabe. Vamos lá, 1-0 então. A vitória que colocou o Atlético no G4 do Campeonato Brasileiro. Mas ganhou do Nátio Fernandes. Com uma linda jogada, começando com o Réver, zagueiro comum, Gilbert, e espanar a bola para lateral e isolar a bola. O Réver já pegou olhando para onde estava o Savarino. Deu um tapa maravilhoso, o Savarino tirou de primeira, dando um giro pra cima da marcação. Deu uma bola rasgando a grama nas costas do Paulão Caveirão. Inclusive até vou mandar... Olha o tapa. Não, maravilhoso. E o Hulk fugindo do... Fugindo do Paulão Caveirão. Vou até mandar pro Rafa no controle uma foto. E o Hulk deu Fica Rico pro... Pro Nátio, né? Pro Nátio fazer o gol, colocar a bola no fundo da rede. A jogada foi linda, cara. A jogada foi linda. A jogada inteira foi bonita, né, Gil? Tem até, inclusive, a duas fotos tiradas pelo Pedro Souza, o Ózio, lá do Atlético. Mandando pra você, Rafa, que vai mostrar como foi esse carrinho do Paulão Caveirão no Hulk, viu? Mas antes, padrinho, de você falar, a gente tem que pagar o gol da partida na voz do Eduardo Madeira, porque senão ele fica aqui. Passa o gol! Passa o gol! Passa o gol! E aí, o gol da partida na voz do Eduardo Madeira. Eduardo, Eduardo, Eduardo Madeira. Corta, Réver. Olha o time atleticano para contra-ataque de Savarino. Tenta um passe na velocidade do Hulk contra o Caveirão. Invadiu, driblou. Olha o Hulk. Vai fazer. Lá dentro! Atlético! Lá dentro! Gilberto, um amigo meu mandou assim, ó, o Eduardo Madeira comemorando, ele parece um menino de 5 anos, tem coordenação motora nenhuma. Ele fica completamente perdido. Tem aí, Rafa, já a foto pra gente poder botar na tela da live do lance do carrinho do Paulão Caveirão. Olha o carrinho do Paulão Caveirão, olha o pé direito do Hulk, como ele pega. Qualquer outro jogador cairia, ia acabar a expulsão do Paulão Caveirão. E poderia, inclusive, machucar. É um lance muito forte. E aí tem o Hulk que eu vi de um coitado de um Rodolfo Tosque Marques. Fala assim que eu gosto de você, sem cair. Mas esse aí... pelo amor de Deus, né, Gilbert? É um escárnio, um absurdo. A foto do Pedro Souza lá do Galo, padrinho. Eu posso dar um conselho? Conselho é bom. Uhum. Eu queria vender pra ganhar dinheiro. Goleirão, não tenta driblar o craque. Você viu o goleirão do Dani? Deu uma puxadinha no Nath, o Nath passou batido. Você acha que foi por isso que o Hulk deu o Fica Rico pra ele? O Nath falou assim, aguenta a mão, parceiro. Não se faz isso com um craque, você não faz. Não precisa lá, opa. Você ganha moral, mas você não mesmo, dá mais no jogo. Foram dois lances seguidos, né? O primeiro, o Paulão Caveirão deu um cortinho no Hulk na lateral, recuou pro goleiro e o goleiro deu no Nath também. Mas enfim, importa é a vitória. 1-0, o Galo chega no G4. Um time que teve algumas alterações, o Cuca colocou quatro jogadores no meio campo, o Alan, o Tietê, o Zaratio e o Nath. O retorno
do Arana também. O Arana tá meio que, acho que já tá pensando na Olimpíada, mas enfim. Não foi muito bem. O time inteiro ontem... No segundo tempo, acho que se preocupou mais em segurar, Gilbert, o resultado, em controlar o jogo e menos em ampliar o placar pro Atlético. Então foi um jogo que irritou muita gente, deixou muita gente nervosa. Eu aqui, ó. Meu dedo, ó. Comi a unha todinha aqui do dedo, velho. Mas e tinha pizza aqui. Tinha pizza, hein? O Madeira, inclusive, ele saiu umas três vezes durante o jogo pra comer pizza. Eu também. Sua pizza, mas tava demais. Tava deliciosa. Delícia. E acho que o Atlético preocupou mais em controlar o jogo, em não sofrer ameaças do Cuiabá, do que em matar a partida. Já tava 1-0 em garantida ali. Controlou. No segundo tempo, o Atlético não teve sofrimento nenhum. O Everson fez uma defesa, mas antes do gol que o Atlético fez aos 25 minutos do primeiro tempo. Acho que tá ok, tá justo. O Atlético tá no G4 mas eu quero responder aquela provocação que você fez mais cedo com a sonora do Cuca. Mas vamos trazer ela aqui então. Ah, então tá, vamos colocar. Vamos trazer. Primeiro o Cuca falou, Gilberto, do fato não conseguir. Antes do jogo, o Cuca deu uma entrevista à TV e falou: a gente não pode ficar oscilando entre boas atuações e atuações ruins. Tem que ter uma sequência de boas atuações. Então ele comentou o fato do time não conseguir essa regularidade aí de boas atuações. Ontem, mais uma vez, não foi uma atuação boa, mas se pelo menos, né, isso segue com uma tranquilidade por conta aí da vitória. As duas coisas, mas não chega a ser uma preocupação, porque é um jogo atípico. Hoje eu já falei em cima da temperatura, da condição do campo e do desgaste que a equipe tem. Mas o time está voltando, os jogadores estão voltando. Quando se volta de Covid, você não volta treinado. Olha o que aconteceu com o Nacho. Ele está exposto, quinta-feira jogou, hoje já menos de 72 horas já outro jogo, corre-se um risco grande de lesão, acabou acontecendo. Então a gente tem poupado muitos jogadores de jogar os 90 minutos, de ir revezando esse elenco para correr menos riscos, né? Hoje a gente tem o Nacho e o Dodô que estão com lesão musculares e é pouco, se você comparar com outras equipes pelo desgaste que é o campeonato. Ele entregou aí que é a lesão do Nacho também. Pois é, o Nacho vai passar por uma avaliação, um exame de ressonância magnética hoje. Mas o Nacho reclamou de uma contusão muscular, de dores musculares. Certamente quando ele sai com a mão no posterior, filhão, nunca é só uma embolada, uma câimbra. Ainda mais aos 3 minutos do segundo tempo, né? Será que não joga contra o Flamengo? Meu Deus, hein? Aguardar a avaliação do departamento médico, vai fazer o exame de ressonância magnética pra ter uma situação mais detalhada do que pegou, né? Se é só uma contraturazinha, se foi um incômodo, se foi um edema, se foi um estiramento, enfim. E o Cuca falou, Gilberto, sobre a queda de rendimento físico do time também nessa segunda etapa. Ganhamos o jogo, hein? Lembrar isso. Uma coisa puxa a outra, né? Se nós não tivermos um rendimento físico ao longo dos 90 minutos uniforme, você não vai ter a técnica e nem a tática. Uma coisa puxa a outra. Às vezes você corre mais de 100 quilômetros no geral num jogo e corre errado, né? Hoje não foi um jogo de muita correria, não foi. Foi um jogo mais de força. Foi um jogo corrido. Foi um jogo mais de força, de imposição física devido à circunstância do campo e à alta temperatura que estava, né? 33 graus, repito mais uma vez. Isso faz muita diferença. Mas jogamos uma partida razoavelmente boa e vencemos fora de casa. É mais uma vitória fora de casa. Se você juntar com a vitória lá contra o Sport, se juntar com a vitória contra o Internacional, já são 9 pontos que você trouxe fora de casa. Tem mais pontos somados fora de casa do que em casa. É isso. O Atlético chega aos 16 pontos, Gilbert. Então, 7 pontos conquistados em casa e 9 fora de casa. O Atlético, na 9ª rodada do Campeonato Brasileiro, ano passado tinha 15 pontos. Esse ano, 16. Está no G4. Ano passado estava em quinto. Não existe campeonato da 9ª rodada, né? Mas comparando a situação, não está também desesperadora, igual tem muita gente tentando pintar, não né, acho galera? Que o pessoal tá falando mais do desempenho. Por exemplo, ontem você questionou, por que tira o Savarino? Por que tira não sei o quê? Ele falou, eu já tinha perdido o Nacho.
Jogador volta de Covid. O Savarino, é bom lembrar que ele teve Covid na seleção da Venezuela. Savarino volta de Covid. O Cuca vai virar e falar: eu vou perder, arriscar perder o Nacho, o Savarino. Jogadores eu mesmo não vou. Ah, preferiu correu... tirar e controlar o jogo. Também. Correu o risco. Também correu o risco. É um detalhe. E deu certo, todo né? Todo jeito tem um risco, né? E um detalhe, amigos. O Corinthians, se não me falha a memória, foi campeão ganhando de 1-0. Não, São Paulo do Muricy ganhou vários campeonatos assim. Agora, não é... E o Cuca não falou que é cornetada. Ele deu uma, fez uma brincadeira dizendo, olha, ganhamos, né? Porque assim, na coletiva, todo mundo deve ter questionado o desempenho do time. E é normal porque contra equipes modestíssimas, como é o caso do Cuiabá, um time como é o Atlético, investiu tanto e tem, né, tanta qualidade técnica como tem o Flamengo, tem como tem cinco, o Palmeiras. Né? Não, não tem que ser cinco. Mas você não pode terminar um jogo com quatro finalizações. Você não pode passar 45 minutos, como foi o segundo tempo do Atlético, sem chutar uma bola ao gol. E isso sempre vai ser questionado. E tudo que o Cuca falou faz todo sentido. E eu aceito essas explicações, eu acho que o torcedor vai aceitar, vai entender também. Agora, se tem um problema físico, se tem um problema de gramado, se tem um problema de temperatura, você também tem cinco substituições para fazer. E a temperatura ontem estava tranquila, porque 33 graus lá é chego, cara. Não, você não precisa deixar o Tietê todo o jogo. Você não precisa. Se você tem o Zaratio, que não foi bem, você tira. Você também pode tirar o Tietê se não estiver bem, não é isso? No final, você pode tirar até o final. Sai no final pra entrar na taça. Você não precisa ficar com o Alan todo o jogo se você tem o Jair. E principalmente se o clima tá desfavorável, a temperatura tá alta. É úmido então, demais. Você pode rodar e fazer essas substituições um pouco antes, mais cedo. Né? Até porque são grandes jogadores que estavam lá no banco. O Jair jogou contra o Atlético Goianiense e fez uma partidaça. Sim. Partidaça. Partidaça. Partidaça do Jair. Foi muito bem. Então é isso que eu questiono. Desempenho, eu... Gente, você jogar mal e ganhar... Cornetou, Gil, fala a verdade. Legal. Ah, se você for ver um comentarista, quem analisa o futebol, perguntar... comentar sobre desempenho, se for cornetada, então todo mundo corneta. Porque nós estamos falando de um Atlético contra o Cuiabá. Repito, equipe de orçamento modestíssimo. Perguntaram então, uma vez pro Dunga, falaram assim, ô Dunga, pelo amor de Deus, cara, essa seleção sua retranqueira, cheia de volante, cheia de não sei o quê, e aquela de 82, espetacular, ele só virou assim. A gente foi campeão. Certíssimo. É o que eu falei, desempenho e resultado. O resultado vem, ok. É muito melhor você consertar o carro aí com, né, quando você tem pneus novos ali para colocar, né? Você tem um motor bacana, né? Você tem, enfim, acessórios de primeira linha. O Atlético tem isso no seu banco. Ele pode fazer essas mudanças. Eu acho que ele esperou demais. Eu acho que o problema ontem foi que o professor esperou muito para mexer. Mas venceu, isso que conta, tá no G4. E tirou alguns jogadores estrategicamente, né, Gilbert? Pra poder correr um risco, mas e tal. Mas não tá errado, não. O grande problema, na verdade, não é nem quem saiu. O problema é que quem entrou não conseguiu sustentar uma boa atuação. O caso, por exemplo, do Marrone. Entrou e não fez nada. O próprio Savinho. A gente pede tanta chance para a base. O Savinho tem que justificar já toda essa confiança que o torcedor tem nele. Foi um moleque aí bacana e tal, tem 17 anos só. Mas com 17 anos, quando entra, tem que mostrar alguma coisa. E não está mostrando nada. Como mostrou o Rodrigo no Santos, como mostrou o Vinícius Júnior no Flamengo, o Reinier no Flamengo, quando entrou na idade do Savinho. Então tem que mostrar. Óbvio que não é para colocar nas costas dele a responsabilidade de resolver os jogos. Mas alguma coisinha ali tem que mostrar que é um jogador que não perde a bola, igual como se estivesse passando uma faca quente numa barra de manteiga, né? Vamos lá, pra não ficar só no garoto também, no Marrone. O Natan também. Não jogou aquilo que se espera, que é um grande jogador, um grande investimento. Precisa mostrar mais. No frigir dos ovos, importa aí que o Atlético tá no G4, o time tem conquistado bons resultados. A volta dos jogadores importantes mostra que realmente, os desfalques fizeram a diferença naquele período que o Atlético ficou 3 jogos e conquistou apenas 1 ponto. Fizeram muita diferença. Porque por mais que os jogadores que estão aí tinham condição de vencer o Santos, a Chapecoense, o Ceará, tinham. Mas não são jogadores que são treinados juntos o tempo inteiro, o mesmo time, aquela é o automatismo das jogadas. Então, gente,
Calma, devagar com a dor, que o Santa é de barro. Bagada. Nós vamos ser campeões desse negócio. Ah, é cinco dívidas. Eu fiz a conta agora de começou, quatro começou. Títulos. Não, são cinco não, títulos. Começou, Mineiro já foi. Não, mano, aí você tem Copa do Brasil, Libertadores, Brasileiro e Mundial. Não, deixa eu cortar. Cinco. Cortei o microfone do Igor para a nossa saúde mental. Tá doido, eu vou chamar. Ah, gente, desde 71 quem faz essas contas. Isso. Tá tranquilo, aí. Tá, beleza. É, isso aí, Iguinho. Calma. No final lá, a culpa acaba caindo na sua língua grande. Ó, vamos fazer um intervalo, vamos ouvir a galera, a opinião da rapaziada, já já tem o Cruzeiro, Adroaldo atento aqui, apurando cada informação, cada detalhe desta segunda-feira no Cruzeiro. Vamos falar da FUMEC, já já tem pergunta do dia da promoção do kit churrasco. Você quer ser um craque na sua área profissional? A preparação começa agora, Milton, no processo seletivo da FUMEC para o segundo semestre. Pois é, tem um elenco aí, a FUMEC tem um elenco incrível para você estudar, em professores qualificados e foco no mercado de trabalho para dominar tudo da sua área. E você ainda pode escolher entre os cursos aí presenciais ou à distância. Inscreva-se então agora para o processo seletivo com a sua nota do Enem ou agende a redação online. É, perca tempo não. Inscreva-se em processoseletivo.fumec.br. Quem sabe você não é um sortudo e ainda leva, ganha uma bolsa aí de até 100%. Repetindo, 100%. Para estudar na FUMEC, 100% de bolsa. Aí é bom pra galera. É bom demais. Hoje, só para aproveitar aqui, ó. A FUMEC tem os cursos à distância e a gente tem os nossos ouvintes que estão aí espalhados mundo afora. Só mandar um abraço pro ouvinte que tá escutando a gente em Santander, na Espanha. Opa, olha que beleza, Santander, hein? Tem conta lá também. E eu devo lá, inclusive. Olha, abraço pro Edson. Grande Edson! Trabalha lá na PUC. Tá lá na Lida. Tá lá recepcionando a galera que vai tomar vacina. Ô Edson, um abraço pra você aí. Já tá na sua hora, hein? 47? É, é verdade. Tá é. Na sua também. Na minha é 40, filhão. Eu não, mas você tem comorbidade. Não. Não tem, não. Tem, não, graças tem. Você trabalha com Milton. Ah, eu vou ser o último a vacinar aqui mesmo. Você é o último? Oi. É, o grande efeito que a vacina pode dar no seu caso é aparecer cabelos brancos. Ah, não, mas eu não tenho problema com isso, cara. Não pegando Covid, tá ótimo. A ideia é essa. Eu já tive esse negócio, mas eu vou lá vacinar. O Edson, um abraço pra você, viu? Obrigado pelo carinho, pela audiência aí. Tá lá do lado de casa também. Tá tranquilo. Estaremos lá nesta semana pra, enfim, tomar a vacina. Vamos ouvir a galera, vai. O pessoal fala agora no WhatsApp 993-1698-98. Boa tarde, Nação 98. Falei isso no programa 98 Esportes hoje de manhã e vou repetir agora. Renato Gaúcho vai assumir o Flamengo na quinta-feira. Na quarta-feira, dentro do vestiário, o Rogério Ceni vai ser demitido após o Flamengo tomar outra vez de 4 pro Galão da Massa. Boa tarde, pessoal da 98 FM. Aqui quem tá falando é o Ricardo. Sobre a pergunta de qual participante do 98 aí que é o mais macho da bancada aí, com certeza é o Gilbert, né? Afinal de contas, ele tá sempre metendo o nariz onde que ele não é chamado, né? Boa tarde, gente. Ô, fi, deixa eu falar com vocês uma coisa aqui. Do jeito que tá esse time mineiro, vai acabar o futebol aqui em Minas. Esse Cruzeiro, pelo amor de Deus, tá acabando com o torcedor. Torcedor, 2021 ainda não dormiu. Torcedor do Cruzeiro. Do América já tá acostumado. O do Galo tá dormindo iludido, tá achando que vai achar alguma coisa no final do campeonato. Mas não vai achar nada, né? Ô filho, acho que o mais macho desse programa aí é o Iguinho, viu? Ele tem cara de que é macho até debaixo de outro macho. Muito bem! Ô, velho, redondo e azedo, eu só como queijo, velho. Esses elogios ao Igor Rabelo, ao Hulk, eu acho que o ouvinte já sacou, hein? Somos do time 98 Futebol Clube. Gente, agora também tô nas propagandas da Claro junto com o Thiago Leifert. Quer começar? Ai, que grandiosidade, vai deixar eu falar o texto. A Claro tem o primeiro 5G do Brasil, internet com fibra, Wi-Fi na casa toda e muito conteúdo em várias telas, na TV, no streaming e muito mais. E aí, o que você achou? Ai, que ficou sem palavras. Vai me dar um abraço. Ó, super consciente, hein? Distanciamento. Claro, tudo junto e conectado.
Oi, galera, tudo bem? Bom, você está aqui no canal do Aprendizado para ensinar vocês a tocar esse instrumento maravilhoso que é o violão. O violão não tem segredo, né? O violão é composto por quê? O braço, né? Você tem o braço aqui do violão, aqui você tem o corpo do violão, que é onde você tem daquela projeção aqui que o som, ó, ele sai aqui. Nós temos quantos dedos nas mãos? Cinco, né? Cinco dedos aqui, ó. Colocamos aqui, pega o lá, o dó, o si. Não tô conseguindo, não tô conseguindo. Não tô pegando, não tô pegando, tá muito rápido. Você pode alcançar o dó e já é essa posição. Aonde, moço? Não tô pegando. Dedos. Dedos só movimentando aqui, ó. Sua mão é solta aqui, ó. Bate aqui, tá bom? Pegando o si e o dé, e o ré. Sabia nem que tinha dé? Eu esqueci o nome dessa pecinha aqui, isso aqui afina o violão, como é que é, gente? Não vá acreditando em tudo que você vê na internet. Cuidado onde você busca conhecimento. Cursos EAD UniaSelv. EAD de verdade, com nota máxima no MEC e tutor exclusivo por turma. Que é o negócio da documentação. Como é que você faz para evitar esse tipo de situação de perder um documento ou outro, fundamental para o seu ir e vir na sua viagem, para não passar por esse perrengue? Você tem alguma dica de guarde em tal lugar sempre, porque aí... Eu tenho uma dica de onde não guardar. Você não guarda documento importante, você não guarda nada importante em cofres de quarto de hotel. Cofres de quarto de hotel é o último lugar que você usa. Sério? Porque esse é o lugar que a gente tem certeza absoluta que outra pessoa vai ter acesso, né? Então, não é só seu. Aquilo ali não é exclusividade sua. É, mas você coloca a tua senha lá. Você coloca a sua senha, mas existe uma forma do... Não, claro, gente. Da gerência do hotel abrir. Até porque se eu não voltar, eles vão ter que abrir pro próximo hóspede. Se você puder escolher, você pode usar o cofre do hotel. O cofre do lobby, o cofre da empresa. Mas não o cofre do seu quarto. Então, se você tiver alguma joia... Primeiro que já é errado viajar com joia, né? Não é tipo a coisa que você escolhe viajar. Eu guardo sempre as coisas dentro da mala. E outra coisa super importante. Mala com cadeado, óbvio. Porque, pelo menos, se a mala for arrombada, é uma coisa muito lógica. E existe uma prova ali infalível de que o crime aconteceu. Se alguém abrir um cofre do hotel porque tem uma outra chave, fica o dito pelo não dito, né? Não depois tem como você provar. Depois ele vai e fechou de novo e tá tudo certo. Ah, tinha agora, isso lá dentro. Como é que você prova que tinha? Uma coisa que eu sempre faço é na hora que eu vou dormir, até porque aconteceu uma coisa muito louca comigo, primeira vez que eu fui pra Austrália. Assim que eu cheguei de viagem, eu bati na cama, deitei e apaguei. Gente, eu não sei, mas pouquíssimo tempo depois soou o alarme de incêndio. E você acordar com um alarme de incêndio, as pessoas gritando, pedindo pra você evacuar o prédio, você precisa de alguns minutos pra se localizar ali no tempo, né? Saber o que tá acontecendo. É. Então, uma dica que eu dou é sempre saiba, sempre tem... Sabe aquele papo de entrou no lugar, descubra onde que é a saída de emergência mais próxima? No seu quarto, você tem que saber exatamente onde que tá celular, carteira e passaporte. Se você precisar de sair correndo, por qualquer motivo, são as coisas mais fáceis que você não pode sair do quarto sem elas. Futebol Clube. Tá lá, o 98 Futebol Clube de volta. Hoje tem seleção brasileira. É as semifinais da Copa América. 8 da noite, Engenhão. Brasil e Peru. Reiniciada a temporada de piadas com o Peru, amigo. Uma possível escalação do técnico Tite. Jogo duro, hein, pode endurecer, amigo. Olha aí. E o Peru vem pra cima. O Ederson no gol, Danilo. Quem? Thiago Silva, Marquinhos e Renan Lodi. Quem no gol? Ederson. Ah, tá. Tava estranhando que o pessoal falou que tinha um e-mail aí pedindo informações. Achei que tivesse sido convocado. Não, Ederson. Mas tá se bom. Continuar jogando assim, vai. Danilo, Thiago Silva, Marquinhos, Renan Lodi, Casimiro, Fred, Lucas Paquetá, Roberto Firmino, Neymar e Richarlison. É a seleção brasileira. E se avançar, o Brasil só conhecerá a segunda seleção finalista nesta terça-feira. No Mané Garrincha, 10 da noite, tem Colômbia e Argentina. Quem você acha que dá? Eu acho que é Brasil e Argentina na final. Normal, né? Eu torço pra que seja assim. O Peru não vai aguentar o Brasil. Não aguenta, não. Não aguenta. Quatro vezes que os caras ganham, cara, a última foi de quatro. Não tem jeito, não. E o Neymar... Você acha que o Brasil vai botar o Peru na roda? Vai colocar. Vai. E o Neymar, cara, não tem jeito. Ele joga muito. A seleção brasileira com o Neymar é uma coisa, sem Neymar é outra. Sério? Essa é a verdade, acabou. Tem um invejoso do Neymar aqui. Eu te respeito muito sobre isso aí. O Neymar é espetacular.
mas a hora que ele me provar isso com os jogos da Copa do Mundo na, com os times da Europa, uhum, aí eu aplaudo de pé. Não joga sozinho não, pai. Eu não, não joga. Não, mas do jeito que ele tá falando, joga. Não, mas aqui, deixa eu falar um negócio. Eu, sabe o que eu sinto falta na seleção brasileira, velho? Eu sinto falta de um xerifão da área ali, bicho. Sabe por quê? O time brasileiro é muito leve, cara. E os caras do meio pra frente são muito pra cima. Então sempre fica a impressão que o Brasil sofre no meio de campo e na transição. É, o Casemiro fica tentando fazer esse papel pro ali, mas não é muita dele, né, Roberto? É, tinha que ter um cara ali, um cabeça de área, velho. Podia ser o Hever ali, será? Não, não, eu sei que vocês não gostam nem do Fernandinho, né? Nem do Fabinho, não, mas Fernandinho assim... Não, o Fernandinho vezes, já teve 70 oportunidades, né, Mário? E foi na Copa do Mundo. E o Fabinho, mundo, será? Nós estamos usando um Dunga no, nas duas. O Fabinho tá jogando de lateral, né? Jogou um tempo de lateral. É, mas põe ele ali, velho. Na hora de renovar, isso aí já foi, não deram, né? Pra Copa América vai, mas pra Copa do Mundo, cara, ano que vem tem que ter novos valores aí. As seleções europeias são muito fortes. E o Brasil, Gerson é um baita de um volante. O Gerson é monstro. E é um forte pra caramba e técnico. Monstro. O Gerson tem que ser mais testado nessa seleção. Se for pra seleção do Tite, fica lá igualzinho o Vinícius Júnior. Calma, que o Nonoca tá chegando. Mas tem que ser amigo, né? Pra jogar. Olha, eu só sei uma coisa. Eu só sei uma coisa. O Gerson hoje, é bom, cara. Hoje, sim, Gilberto é Campos. Hoje, Silvio! Eu vou humilhar o Jornal Esse Nacional. Não foi, não, hein? Eu vou humilhar o Jornal Nacional. É, porque é hoje, 8, é hoje, 8 da hoje. Noite, né? E todo só... mundo ligado. É. Sem dúvida. Ainda mais semifinal. E só um momentinho. Ah. Igor, você é muito bom. Eu sei que você é muito bom, mas cuide do que você faz, o resto eu cuido eu. Que bom. Então cuida direitinho. É, hoje, muito obrigado. E você falou das coisas mais legais que tem, recordação que eu tenho. É Copa de 90, 94, que tinha o amarelinho. Aquele amarelinho, o SBT inventou o emoji, velho. É. O amarelinho é o emoji do SBT. É, ele verdade. Inventou o emoji, né? Copa de 90, 94. Não sei eu que, acho que é 90, não. É, sei lá, ou da Copa União, alguma coisa assim. Eu sei que aquilo é legal demais, velho. Aquele bonequinho aparece na tela assim, comendo unha, comemorando. Não existia, né? Aqui, não tinha, acho que nem internet, né? Assim, de... É, e ele aparece tipo Jequiti, cara, do nada. Olha, o pessoal tá mandando aqui, eu vou até perguntar pra Aliás, produção. Aliás, já vou apostar aqui no Brasil, viu, gente? E o Milton, que esteve na jornada ao lado do Adroaldo no sábado, pode confirmar, Adroaldo. O Gleison mandou aqui, procurem a derrapada do... Ele falou Bedroaldo no sábado. Que ele falou assim, eu prefiro do Mano do meio pra frente. Ô, louco. Não, fala com ele, só, porque não adianta ficar só recortando um pedacinho que ele quer, não. Eu falei que eu queria o Cruzeiro com o ataque... do time do Marcelo certo. Oliveira e a defesa do time do Mano Menezes. Certo. Tá lá, é só entrar no YouTube. Então você 98, prefere do Mano do bem pra trás, você prefere? A defesa do time do Mano Menezes, tá. É lógico. Ô, Gilbert, deixa eu mandar um abraço. O time que tomava gol e o do Marcelo Oliveira era um time que deitava no adversário. É verdade. Manda um abraço pro Arley, tá no Uber agora escutando a gente com o nosso amigo Eduardo Ávila, o Papai Noel. Tá ali, Papai grande. Noel? É, tá um barbão assim. Vai até um imbigo a barba dele. Até onde? Um imbigo. Imbigo. Olha, já tá em o Cruzeiro. Manda já vai. Programa. Chegando com o repórter Adroaldo. Mas aqui, fala pro nosso ouvinte aí pra ficar tranquilo, porque hoje nós não teremos uma escorregada do Milton, não? Teremos o combo. Ah, é? Chama-se Combo Nonoca. Foram várias, né? Nossa, isso sentou... Bom, chora. Uma, duas, três, quatro. Alguém pare o Milton, por favor, hein? Teve que segurar a cabeça pra não perder o juízo. É. Em nome de Claro, compra pelo WhatsApp Claro do BH Shop. 982-913599. Receba em sua casa. Claro, você merece o novo. Fica na boa com a Direcional. Um movimento pra você viver e curtir a sua casa própria. Reserva Alferes. More no melhor condomínio fechado de bom despacho. Acesse reservaalferes.com.br. Processo seletivo FUMEC segundo semestre de 2021. Inscrições abertas. Processo seletivo.fumec.br. Vinho Colina, harmonização perfeita para seus melhores momentos. A Chevrolet tem o Spin do seu jeito. Spin com mensais R$ 799 e mais 18 na parcela. Leve TV digital. Krona, tubos e conexões. Um show de confiança, qualidade e segurança para sua obra. E Auto Truque, proteção para você. Faça parte 0800-944-1127. Está chegando o Cruzeiro. Mais informação da Raposa. Pode falar do jogo de sabadão, empate com o Brasil de Pelotas, sem muito tempo para lamentações, porque amanhã tem mais. E lá vem eles de novo. Repórter Adroaldo Leal e Milton. Bora falar do Cruzeiro em nome de meu Cruzeiro Autotruque, a proteção veicular 5 estrelas. Ligue 0800-947-1010, Adroaldo. Bora lá, seu Gilbert, bora lá, Milton. Vamos lá. Bora lá. O seguinte, seu Gilbert. Não deu bom.
porque esperava-se a vitória em cima do Brasil de Pelotas, do Chavante, do meu amigo Luciano Coimbra. Inclusive, um abraço para toda a torcida Chavante lá de Pelotas, a galera que tá louca para conhecer o nosso narrador, o Guilherme Melo, que foi dar uma zoada no mascote dos caras, né, do índiozinho. Então, já passei seu endereço de rede social, tá, Guilherme Melo? A turma vai te procurar em breve. Sim, a turma tá feliz pra caramba com o senhor. Ah, tá. Eu vou te falar, mas o senhor incrível... É um... Não, só que ele é um índio chavante. Para, mas me lembro o senhor incrível, tava com aquela máscara. É bacana, legal pra caramba. Máscara, só. Tem, não, tem, o índio tem é pintado, pintura, é pintura, mas parece uma máscara do senhor incrível. De pintado o senhor entende, né, Milton? Não, depois eu vou mostrar aqui pra galera. De pintado o senhor entende, né, Milton? Isso, é... Olha só, com o resultado, o Cruzeiro encerrou aí a nona rodada do Brasileirão na 13ª colocação, tá, Gilbert? Hoje o Cruzeiro está a 7 pontos do Goiás, que é o primeiro time no G4, porém está a 2 pontos do Remo, que é o lanterna da competição. Nossa. E com detalhe, tá? O Remo tem um jogo a menos. Na verdade, os 4 últimos colocados aí estão a 2 pontos do Cruzeiro. Brasil de Pelotas, Ponte Preta, Londrina e Remo. Lembrando que o Remo está tem um jogo a menos. E essa questão dos números aí preocupam, porque a gente não sabe qual que vai ser, né, o destino do grupo. Ô, ministro, analisa esses números pra gente, por favor. Nona rodada, 13º colocado, 7 pontos do G4. 2 pontos do Lanterna, o Lanterna com o jogo à mesa, é muito número, não tô entendendo nada. A análise dos números até que pode ser feita, né? Na rodada, deve ser colocado, 0 pontos do Lanterna, 2 pontos do Lanterna. A questão do Cruzeiro, acho que extrapola a matemática, ele é Deus. Então pega com Deus e vê se dá pra jogar. Que puxa, Márcia, ele parece a professora. Hoje deu pra entender que é pegar com Deus. Ô, Milton, seguinte, Cruzeiro, viu, seu Gilbert, criou poucas oportunidades, e nas oportunidades que criou o goleiro do Brasil de Pelotas, ele fez um milagre, mas ele fez uma defesaça no cabeceio do Flávio. O Cruzeiro tem o melhor ataque da competição, porém, se você for pegar ali, o artilheiro do Cruzeiro é um volante que o Mozart colocou para jogar na defesa. Oh. Segundo ele, é para poder fortalecer ali o setor defensivo, porque o Cruzeiro também, padrinho, ele tem a pior defesa da competição. É um time de extremos, né? É praticamente um deserto, porque no deserto é muito quente de dia e muito frio à noite. É o Cruzeiro, velho. Mais ou menos por aí, viu? Beleza. Olha só, o Cruzeiro entrou em campo muito modificado e na entrevista coletiva eu perguntei pro treinador do Cruzeiro, pro Moza. Moza, e aí, por que dessas mudanças? Se era questão só física, técnica? Respondeu assim o técnico do Cruzeiro, seu Gilbert. Não, as trocas foram por questão física, realmente. Justamente para nós não perdermos jogadores. Nós não podemos nos dar o luxo nesse momento de perder jogador por algum problema físico devido à quantidade de jogos, né? Não só os jogos, mas a gente tem que contabilizar as viagens que normalmente são longas também. Então, e a falta de treino, quando eu falo falta de tempo, não é nem um álibi, não é uma muleta, é uma constatação. Tem coisas que só o tempo e só a repetição do treinamento que te dá. Então, o exemplo de hoje são as próprias movimentações no último terço, né? De troca de posição, de infiltração, de atrair um adversário para a bola entrar em outro jogador, de preenchimento de área. Então, essas movimentações, e nós hoje chegamos várias vezes no último terço, essas movimentações só vão vir com o treinamento. Só vão vir com o treinamento, mas não tá tendo tempo para treinar. Inclusive, o Cruzeiro só tem uma atividade hoje antes do jogo de amanhã contra o Coxa. Seu Gilbert, e o Moza continuou falando também, tentando explicar essa questão do ataque, da defesa, do posicionamento do time, de algumas escolhas. Ouça aí. Eu concordo em boa parte com a tua pergunta com relação a criar situações. Nós temos condições realmente de criar mais situações próximas da área do adversário. Eu acredito que com o tempo, com um pouco de tempo que nós temos para treinar, pode ter certeza que toda a sessão de treino a gente aproveita para fazer essas movimentações ofensivas. Nós vamos conseguir criar mais. Nós já encontramos um equilíbrio hoje defensivo que sofremos muito pouco. E vamos criar mais situações de triangulação pelo lado, de triangulação por dentro, de finalização de média distância, que essa equipe tem total condição de fazer. Fala, Milton. Bom, na verdade é o seguinte, Adroaldo. Vamos lá. Ele está tentando achar uma equipe que dê liga. Está tentando achar. Ele vai mudando algumas peças, porque a gente sabe que o futebol é assim. Muitas vezes você tenta, não consegue. E aí você troca algumas peças, de repente, o time da liga. Por exemplo, você imagina que o Grêmio estaria nessa situação hoje?
último colocado não tem vitória. Não. Com é uma coisa inacreditável. Não. Nessa posição, não. Lá deu desliga. Lá deu desliga. Mas, na verdade, o Moza, ele tá tentando achar um time ideal que dê essa condição. Mesmo que você fala assim, mas não vai ter entrosamento nunca. Mas já tentaram esse entrosamento. Não dá. É, tem que dar liga. Cara, entrosamento só se tem jogando, velho. Como é que você vai ter entrosamento? O Baiano, não é isso. Eu tô falando o seguinte. A partir do momento que ele achar um time que dê uma liga, ele vai, aí sim, ele começa, vai mantendo aquela equipe para que ela melhore, inclusive, a sua performance. Agora, eu acho que ele está tentando encontrar um time que dê uma liga, vai tentar aí o Marcelo Moreno, o Wellington Nem, vai fazer essas mudanças. Velho, é agora, o que assim, tem, cara. Você tá falando do Grêmio? Não tem jeito. Rapidamente aqui, o Thiago Nunes não tem a menor chance dentro de um vestiário do Grêmio. Aí você olha, Rafinha, Douglas Costa, nossa, Diego Souza. Meu Deus. Quer ver? Jeromel, Maicon, Kahneman, velho. Allen, olha aqui, saiu o boleirão, Renato Gaúcho, entrou o Thiago Nunes. A hora que o Thiago os Nunes, caras engolem ele no a vestiário. A hora que o Thiago Nunes começa a falar, o Diego Souza pega o telefone dele. Pagode onde hoje? Todo mundo vira de costas e o cara fica lá. Pra um cara igual o Filipão, não sei quem falou aqui que pode ser. Com certeza que vai. Foi sondado, sim. Pode dar resposta. Olha só, seu Gilbert. O Cruzeiro aí tá nessa situação complicada, como se não bastasse aí hoje. Houve um corte de energia elétrica lá na Toca da Raposa 1. Tá? Meu Deus do céu. Cortaram a luz do Cruzeiro. Vou poder dar notícia ou você vai continuar? Você também me cortou agora. Pois é, não, quem cortou foi a CEMIG. Aí o que acontece, o Gilbert Campos? A informação que eu recebi é que a conta já foi paga, a turma tá esperando agora a turma ir lá fazer, religar. Ô, gente, na moral, na boa, você sabe que tá com o negócio atrasado a conta, sabe que vai cortar e tal. Se tem o dinheiro, por que não paga antes para evitar esse tipo de desgaste? Porque é um desgaste, né? Desnecessário, cara. Isso surge, isso arranha a imagem da instituição. Quadro. Pra galera aí que gosta de fazer um marketing, que um marketing bem feito, blá, blá. Isso é um marketing negativo absurdo. Eu não tenho diploma de marketing, não. Vou deixar para quem tem ali para poder falar que tem mais diploma que eu. Porque a turma é o seguinte, só respeita quem tem um, dois, três, quatro, cinco diplomas. Será que eu pergunto? Por favor, Maralasca. Quanto foi essa conta? Só por curiosidade. O valor ainda não consegui apurar. Sabe por quê? Porque, assim, é lógico que não é uma conta, né, barata. Não, não dá para comparar com a conta de uma casa. De um, sim, de nós aqui. Mas vai lá, se o Cruzeiro vender meia dúzia de camisa, ele paga uma conta dessa, não paga, não? O pior não é isso, Gilbert. O pior é o seguinte, Cruzeiro e Atlético. Olha, vou fazer um paralelo aqui. Eu sei que não funciona assim, eu só dei uma. Sim. Fiz uma comparação até meio grosseira. Não, e o preocupante é o seguinte, tá, doutor Maralasca, é o seguinte. O torcedor tá muito preocupado com aquela conta que vai cair do Denilson, de 5 milhões e meio, ok? Que não tem pra conta de luz, né? O Denilson, que inclusive, desgraçado, tava lá no Banco do Brasil de Pelotas, jogou contra o Cruzeiro no sábado. Eu falei assim, agora só falta esse fila da mãe entrar e fazer o gol dos caras. E aí? Aí o torcedor fica mais que preocupado. Peraí, os caras não conseguiram pagar a conta de luz da Toquinha. Como é que vai fazer quando chegar a dívida lá do cara? E aí? O pior, Adro, nesse caso... Essa que joga pra Série C. Esse caso do Cruzeiro, eu acho que esse corte de luz é muito... E não adianta me xingar, não, porque a voz que atende lá sou eu. É o seguinte, o Cruzeiro, o Atlético, a América também, eles têm uma quantidade de torcedor imensa. Hoje em dia já é muito comum... a captação solar. O Cruzeiro tem a Toca da Raposa 1, que tem espaço de sobra, talvez na Toca 2 também. Por que que não fez uma parceria com uma das várias empresas que instalam painel solar nos lugares e pagou isso grande parte em publicidade? Porque bota a marca da empresa ali... Sim. Porque talvez, Mário, o pessoal que tava lá não ia conseguir tirar um por fora fazendo esse tipo de parceria com a empresa séria. Ah, tá. Pode ser por isso. Pode ser por isso. Não, inclusive, já que você tá falando desse extra-campo, o Anísio... Pode ser por isso, não? Se escuta, pode ser. O Anísio até foi às redes sociais, ele é conselheiro do Cruzeiro. Sim. Falou assim, a situação do Cruzeiro vai ficando cada vez mais difícil. Os conselheiros que não querem renunciar, os empresários sérios não querem investir e a torcida está cada vez mais cética. E as dívidas vão bater. Agora, vamos lá. Se é um empresário sério, você vai enfiar dinheiro no Cruzeiro? Ô, Adro, olha só. Não vai, cara. Dinheiro. Não vai, Marcia, porque tá obscuro, velho. O torcedor quer saber. Prometeram pra torcida transparência que não tá tendo. Não, tudo bem. Dinheiro eu não colocaria. Mas eu acho que esse caso da conta de luz é um dos poucos casos que talvez você consiga fazer uma transação efetiva, séria e até de ponto de vista de energia renovável
sem gastar dinheiro dos dois lados. Sim, Mário. O cara entra lá com a instalação, o Cruzeiro entra com a publicidade. Ótimo. E eu posso falar a respeito desse negócio de corte? Mas o negócio tá uma bola de neve, cara. Os caras estão preocupados em ver se consegue dinheiro pra poder pagar salário de jogador, salário de funcionário também, não é só jogador, e por aí vai. Inclusive, o pessoal fica, pô, Adroaldo, mas você tá pegando o pé, você tá falando só de salário atrasado do Cruzeiro, que não sei quem tá atrasado, não sei quem tá atrasado. Folhas, eu sou setorista do Cruzeiro, eu cubro o dia a dia do Cruzeiro. É notícia, o que eu vou falar? Eu queria falar só bem do clube que eu gosto também, que eu torço também, mas a galera faz tanta merda, faz tanta cagada que não tem jeito. É notícia, a minha função é essa. E eu, tá? vou te falar o seguinte, o Mário é especialista, calma, você tá nervoso, o Mário é especialista em publicidade, formado inclusive. Eu sou especialista em dividir contas da CEMIG, por exemplo, eu devo... Divido 10, 20 vezes. O Cruzeiro não poderia fazer isso. Claro, e tem um grande pode, detalhe. Baiano, o camarada. A saga sempre continua, porque o cara foi lá onde vocês jogaram, lá em Cuiabá. E cortou a luz também lá, velho. Até véio. Isso o bicho pegou. Mas aqui, como é que é o negócio? Lá no Cruzeiro Brasil de Pelotas, o jogo foi interrompido. O Cruzeiro em cima e deu aquela queda de energia maluca. Aprendeu ele cocali. Só pra finalizar essa seara aqui do extra-campo do Cruzeiro, cara. Uma coisa que a gente às vezes fica pensando também é porque vários empresários sérios já foram ao microfone, já foram às redes sociais e se pronunciaram. Será que essa turma que sugou até o último gota de sangue do Cruzeiro, até para que eles saiam, eles vão querer receber também? Porque o cara... Eu tô pensando com uma cabeça que eu não tenho. Mário, cara... tem vagabundo lá dentro que acionou o Cruzeiro na Justiça pra receber, cara. Pois é, coisa cara... que ficou pra trás. Nem que vendeu ingresso, que ganhava 30 pau por mês, o caramba, quatro. A diretoria do Bosch. A impressão que a gente tem é que o cara que tá lá, na jugular do clube, o Vampiro, ele tá assim, ó, eu estou aqui. Eu, por mim, não saio. Então, pra vocês me tirarem, vocês têm que me arrumar alguma outra coisa que vocês... Porque o meu negócio é ficar arrancando dinheiro aqui sem fazer nada. Não, esse povo mama assim, demais. O negócio é o seguinte. Você é torcedor. Os caras vão dificultar. Você é torcedor do Cruzeiro que vive me perguntando como é que faz. O negócio é o seguinte, cara. Você vai ter que virar sócio do clube mesmo. Vai ter que entrar lá e tal, pagar a mensalidade, fazer sua cota de sócio. Porque só assim, no decorrer do tempo, de acordo com o estatuto do Cruzeiro, você vai ter direito a voto. Entendeu? Aí esses caras vão passar a te respeitar, vão passar a te olhar de uma outra forma. Porque enquanto você não tiver direito a voto, não imagine que esses caras vão ceder, esses caras não vão abrir mão. Os caras são cegos no poder. Ninguém vai abrir mão lá dentro do Cruzeiro pra você, torcedor de bem, que fica aí morrendo aí do lado de fora, dando dinheiro que você não tem pra pagar a conta. Tá ouvindo aí, meus meninos? É desse jeito, não adianta. Você tem que estar lá dentro. Como é que você faz pra estar lá dentro? É só se associando ao clube. Aí não tô falando de sócio de futebol, não. Não, o cara é claro tem que virar que sócio do clube social, frequentar, poder ter direito a voto, Gil. Imagina se você consegue colocar uns mil aí essa turma vai começar a ficar com, opa, peraí, não é bem assim não. Porque os caras que mandam, vem com aquela balela, ah não, porque o time é do torcedor, a torcida que manda, bosta nenhuma, opa, mentira pura. Eita, variador. Situação... Vai e mexe o saco, só. Vai situação é grave, Gil, mexe é grave. Mas eu espero que piore. Em dobro, tudo você me desejar. Obrigado pela informação do Cruzeiro. Já tem mais. Torcedor tá na bronca, tá preocupado. Tem uma pergunta pro Adroaldo, já eu trago aqui. Apesar da zoeira, mas faz sentido a pergunta. Olha, eu tô tomando suco Aliança aqui. Maravilhoso. Chegou pra vocês aí? Chegou pra todo mundo aí? Todo mundo aqui. Já acabei com o meu já, velho. Você me dá o seu, padrinho? Hein? Hein? Opa. Eu já te dei o meu semana passada. Ah, verdade. Aí ele quer repetir. Toda hora. Gostou. Gostoso. É Aliança, né, velho? É, lógico. Maravilhoso. Agora, inverno tá aí, né? Época também de tomar um vinho. Aliás, Robertão, qual é a principal regra ao beber o vinho, Robertão? Ô, Gil, eu acho que não é nem ao beber, não, cara. É o ato de você abrir um vinho, de você curtir aquele momento, porque, na verdade, um bom vinho é a poesia engarrafada, né? Que é isso? Agora sim. Isso aí, você fala isso no ouvido de uma menina, da cremosa, filhão. Okay. Isso aí é o vinho a noite inteira. Vinho de quê? De uma cremosa. Cremosa? É, aqui, mas a regra é clara, tá, Gilberti? O jeito de apreciar um vinho é você quem escolhe, desde que seja um dos vinhos Colina. Vale na taça, no copo, na caneca, no jantar romântico, na hora do jogo ou até pensando na vida. Uma taça de vinho para relaxar antes de dormir. Tudo com Colina fica ainda melhor, tá, Delega? É claro que fica. Tinto suave ou seco, branco suave ou branco seco. Escolha o seu Colina em todas as redes de Minas Gerais. Tem interior, em BH, no Ceasa também. Colina, harmonização perfeita para seus melhores momentos. Vamos à pergunta aqui. O Rafael Rodrigo, pergunta aí pro Adroaldo. O cara tem dois nomes, velho. Ele tratou por...
Adroaldo e não por Bedroaldo. E disse, olha, se o caso o Cruzeiro cair para a Série C jogando na bola, no campo, a punição de rebaixamento vira para a Série D? Sim. É mesmo? Joga para a Série inferior. É. Por exemplo, se for punido esse ano, vamos disputar lá na Série B e tal. Se for punido esse ano, automaticamente vai para C. A punição se aplica se cair na bola, essa temporada. Se cair na... Porque aí é o seguinte, você não continua no campeonato da Série B não, filho. Já era. Você nem continua jogando? Dois abraços. Não tem conversa não. Nossa. É. Aí, por exemplo, aí caiu, foi para C. Veio a punição, é D. Nossa. É do ano que tá jogando. É a mesma coisa, por exemplo, tá na Série A, veio a punição esse ano, B. Ô, louco. Então, no caso, se você estiver na zona de rebaixamento, é melhor vir a punição primeiro, né? Porque... É vergonha de todo jeito, cara. É terrível. Outra coisa, e se for rebaixar, tem que ir pra lá. Não vai fazer igual o Fluminense fez, não. Tem que ir julgar. Entendeu? Tem que ter, cara, no mínimo, habilidade. Rapaz, não, mas é zebra, hein? No mínimo. Nossa, que cenário terrível. Vamos pro intervalo, que é melhor. Vai tomando suco aí, Adro. A gente volta na sequência, tem o América. E as pessoas estão pedindo a volta do nosso matemático, Tristão Garcia. O nosso querido Tristão vai desenhar um cenário futuro com base naquilo que as equipes estão jogando no momento, aquilo que podem render ainda, de Atlético, Cruzeiro e América. Ele volta naquele astral elevado, opa, sempre muito contente, sempre hiena, muito feliz. A hiena hard, né? Ele, independentemente do que está acontecendo, ele está sempre com astral elevado. Já já o nosso matemático, Tristão Garcia, com... um cenário futuro, um cenário para as próximas rodadas, para 2021, de Atlético, Cruzeiro e América. Agora fala, galera! Boa tarde, Gilberto. Boa tarde, bancada. Vocês são demais, cara. Não estou entendendo porque a crítica com o Cuca. Importante foi os três pontos. Olha a situação do campo. Campo ridículo. Campo que nem para a Série B não serve, cara. Como que o CBF aceita uns campos desses? Portanto, três pontos. Paulinho, de Vida Nova. Obrigadão, um abraço. Somos do time 98 Futebol Clube. Redação 98. Oferecimento SESI Senai Fieng. Pelo futuro da indústria. Tá na vida, tá em tudo. Olá, boa tarde. Voltamos com notícias aqui direto da redação. Belo Horizonte teve a madrugada mais fria do ano e bateu o terceiro recorde de menor temperatura nesta segunda-feira. Os termômetros marcaram 8,8 graus, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET. A temperatura mais baixa do ano tinha sido registrada em 14 de junho, quando os termômetros marcaram 10 graus, superando o dia 13 de junho, que teve mínima de 11,7 graus. Em entrevista ao Central 98, o meteorologista Claudemir de Azevedo, do IMET, afirmou que os moradores devem se preparar, porque há chance de novo recorde de frio nesta semana em Belo Horizonte. Quer saber mais notícias? Acesse 98live.com.br. Eu sou João Henrique do Vale e volto com vocês a qualquer momento com mais informações. Um grande abraço. Redação 98. Oferecimento SESI Senai Fieng. Pelo futuro da indústria. Tá na vida, tá em tudo. Não é isso. A situação do Cruzeiro é o Cruzeiro começa os jogos, aí de repente tá jogando bem, e aí de repente parece que desliga a chave geral, o time se desliga completamente, e aí em 2-3 minutos o Cruzeiro se afunda nos jogos. Foi assim lá contra o Confiança. O Cruzeiro estava bem no jogo, começou pressionando, teve o pênalti lá, o juiz não marcou. Aí, de repente, em 3, 4 minutos, o zagueiro é expulso, toma um gol de pênalti, o goleiro é expulso porque pega uma bola com a mão fora da área, e aí acabou, perdeu o jogo. Aí, contra o Operário, a mesma coisa. O Cruzeiro está ganhando o jogo, fora de casa, jogando bem. Aí, de repente, expulsão, gol do adversário, muda tudo. A coisa vira de uma hora para outra. E foi o que aconteceu contra o CSA. O jogo foi muito ruim.
Cruzeiro fez um gol muito cedo, parecia que teria ali o jogo sob controle, e aí em 2-3 minutos um monte de falha individual, Cruzeiro levou a virada e aí não teve força mais para buscar. Eu acho que esse volume muito alto de erros individuais do Cruzeiro, é claro que está um pouco ligado à qualidade do elenco, que tem jogadores que têm pouca qualidade, mas está mais ligado ainda à parte mental, à dificuldade de se concentrar e de fazer as coisas bem ao longo dos 90 minutos. E aí a gente vai parar o debate numa situação onde a gente não consegue mais avançar no sentido de esse problema mental está ligado à forma como a comissão técnica prepara o time? Esse problema mental está ligado à forma como a diretoria lida com o elenco? Esse problema mental está ligado à falta de pagamento de salário? Está ligado à contratação de jogador a todo instante? Está ligado a jogador que um dia vai ser dispensado, no outro dia vai ser emprestado, no outro dia volta a treinar, no outro dia é titular, depois é reserva? Então, tem muita coisa acontecendo que pode impactar nessa questão mental do Cruzeiro, mas isso eu acho que vai ser o maior desafio do Moza para trabalhar aí nesses próximos dias. Vamos ver se com esse transferban agora as coisas se acalmam um pouco e o clube consegue um pouco mais de estabilidade. Não sei como, porque não tem muita perspectiva de receita, né? Se não conseguir vender alguém, a tendência é que a questão dos salários atrasados ela impacte ainda mais daqui até o final do ano. Futebol Clube. Ah, o 98 Futebol Clube está de volta. Segunda-feira. A notícia é que alguns gremistas estão comemorando, para não dizer todos, né? Afinal de contas, a fase é terrível. Após mais uma derrota, e desta feita para o Atlético Goianiense por 1-0 na Arena do Grêmio, Thiago Nunes, o técnico, deixou o comando do tricolor gaúcho. A decisão foi em comum acordo. E o Felipão é o mais cotado para o cargo. Ali tem que ser um camarada de Costa Larga. Tem que ser aqueles caras igualzinho aqueles indianos que chegam num monte de cobra, assim, sai batendo na cara delas. Sim, assim, pra dominar, olha o vestiário do Grêmio, mano. A sua fala sobre o treinador foi muito bem-vinda, velho. Sabe por quê? A gente ouve falar dos caras, o projeto, o futebol, a escola e tal. Mas um vestiário cascudo desse do Grêmio, não que o Thiago seja mau treinador e nem que ele não mereça outra chance, coitado. Nada a ver, né? Mas talvez não fosse a hora dele pegar o Grêmio. Agora, tem que ser o Filipão, um cara desse mesmo. Talvez até Luxemburgo. Luxemburgo. O Luxemburgo já passou por lá também, né? Aquele assim... time, aliás, era Barcos e Dudu no ataque, Era o Grêmio do Luxemburgo. Não, eu acho que é pra um treinador mais experiente, cara. É pra um cara cascudo também. Gente, é pra treinador, né? Não é pra botar lá um... Joel Santana. Não é pra colocar um emergente, velho. Time grande não é pra treinador emergente. Acabou, o cara tem que ter pelo menos ali... alguns bons trabalhos, uns trabalhos consistentes aí pra mostrar que ele tem condição de gerenciar um vestiário de um clube do tamanho do Atlético, do tamanho do Grêmio. E esses treinadores, que fizeram um bom trabalho no time onde eles surgiram e eu tenho muito pé atrás em relação a eles. Ele foi campeão da Copa do Brasil, O São Paulo com o Crespo. O Crespo fez um bom trabalho lá no time dele lá e tá no São Paulo fazendo o quê? O Filipão é bom, gente. É claro que é. O cara foi campeão mundial, tem toda uma experiência. Não tem nem o que falar. Mas o Filipão não fala flancos, não fala último terço, não fala extremos. Ele fala futebol. Aí os comentaristas de banco de universidade ficam aí tentando, né? O Thiago Nunes foi pedido aqui, né, por alguns, não foi? No Atlético, quando o São Paulo já tinha anunciado que ia sair... Falaram no Thiago Nunes. Ganhou a Copa Sul-Americana e a Copa do Brasil no Atlético Paranaense. Depois foi o Corinthians, não deu certo. Mas vamos lá no time que ele tinha no Atlético Paranaense. Ah, um bom time, né? Ele tinha o Rafael, que tá no Grêmio, Rafael Veiga. No Palmeiras, perdão. Rafael Veiga. O Bruno Guimarães. Marcelo Cirino. E o Pablo era do ataque também. Agora aqui, ô Iguinho, vamos só botar na pauta o negócio que você falou aqui. A gente não pode também fazer uma ode... contra os novos treinadores, né? Porque é o seguinte, vamos pegar os 20 clubes da Série A, são o topo do futebol no Brasil. Você tem os 20 clubes da Série A, depois você tem os 20 da Série B e depois os da Série C. Então, assim, esses caras têm que ir comendo grama pra chegar lá e pilotar um projeto. Não pode ser depois de um bom trabalho, Robertão. Sim. Igual o Jair Ventura fez um bom trabalho no Botafogo, já queriam ir no Santos, depois no Corinthians, depois não sei aonde.
Entendeu? Você pega um treinador, fez um bom trabalho no time dele lá. Aí foi na segunda divisão, fez um bom trabalho na Ponte Preta. Vocês aí fez um bom trabalho lá no Guarani. Aí você veio a terceira vez, já dá, entendeu? Não, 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 vamos, mas falar, vocês não vamos falar agora. Bom, vamos trazer o nosso, ele está de volta ao programa Versão 2021. Muito bem! Tristão Garcia, o matemático do 98 Futebol Clube. Alegria, ó. Você olha pra ele, dá vontade de você sair dando risada. Ele está lembrando até o espantalho de... Olha isso. Ele voltou. Ô, velho, você por acaso é aquele humorista que já se foi, chamado Barnabé? É. Ele voltou, Tristão. Seja bem-vindo. Uma salva de palmas pro nosso matemático. Que vai... A partir de agora, sempre às segundas-feiras, no pós-rodada, teremos o Tristão falando sobre os resultados e traçando aí um cenário para... Essa alegria que ele tá de ver que, né, tá tudo indo bem, né? Os nossos times. Gente, meu pé todo hoje ficou do frio. Frio danado, né, Tristão? Vamos lá, Tristão, assim, sem querer tomar muito seu tempo, já eu vou pedir para você uma... Para você falar um pouco desse Cruzeiro, desse América, desse Atlético. Mas antes, nós vamos falar aqui da clara alegria que ele tá hoje. Ele tá que tá, viu? É imparável hoje. Hoje em dia, todo mundo tem que ser tudo e mais um pouco. Veja o nosso Cristão, ele, né? Fala de todo mundo, fala de todo mundo. Tava nervoso e agora já tá chorando. Tá chorando. É, esse é o cara, é muito polivalente. Esse sim. E pra fazer de tudo, Gil? É pra fazer de tudo? Tem que ter... A internet dá claro, né? Internet dá claro, que tem fibra, Wi-Fi que chega na casa toda, ultra velocidade e muito mais, tudo junto para ficar sempre conectado. Então assine agora 500 mega. Imagine 500 mega de internet na sua casa com Wi-Fi Plus combinando o plano. Vai ficar mais feliz ainda, porque combina o plano de celular e TV e o preço. O preço. Quanto fala? Porque ele vai ficar feliz. Vai chorar de emoção. R$159,99 por mês. Olha que ele fica, alegria que ele fica quando você fala dessas coisas boas. Dá até pro Cruzeiro pagar. Dá até pro Cruzeiro pagar. Dá até pro Cruzeiro pagar. O Visconde Sabugosa, velho. É isso aí. Contrate agora mesmo pelo seu celular. Acesse claro.com.br ou converse direto com um consultor especializado. Olha, até ele, Tristão, se empolgou. Imagina você. Envie um WhatsApp para Claro do BH Shop em 98291-3599. Claro, você merece o novo. Vamos lá, ô Tristão, vamos lá. Vamos. Tristão de Sabugosa. Tristão de Sabugosa. Ele é a mistura do... Ele é a mistura do Emílio de Sabugosa com o espantalho de... Vamos começar por... Quem com quem, Roberto? Mágico de Oz? Do Mágico de Oz. Fala se não é o espantalho do Mágico de Oz. Tá feia a coisa, né? Como é que tá lá pro Cruzeiro? Vamos lá, Tristão, venda aí pro Cruzeiro, agora tem... O Náutico. Ai. O Náutico tem 21, é o líder. É o líder, agora é o Cruzeiro, vai pegar o Náutico? O Curitiba tem 19. Nossa. É o vice-líder que vai pegar o Cruzeiro. Nossa, os dois agora no caminho do Cruzeiro, então... Você acha que vai dar, hein? Você acha que vai acontecer agora, hein? Vai dar ruim pro Curitiba. Ah, o Cruzeiro, Curitiba vai entregar os pontos, né? Certo. 3 pontos que vai entregar pro Cruzeiro amanhã. Mas e lá não tem o tal do Léo Gamalho? Lá não joga o Léo Gamalho? Não, joga, mas é só fazer gol no Cruzeiro. Quando for vermelho, com verde no verde, esperança. Eu tenho muito medo. Então, difícil, mas não tem nada perdido, né, Tristão? Enquanto começa o jogo, não tá perdido, mas depois eu não garanto. Cara, você tá a cara do Paulo Nunes gordo, cara. Ô, Tristão, agora fala do Atlético. O Atlético tá bem, o Atlético venceu no final de semana. G4. Tá com... time. Não fala, o torcedor do Atlético agora tá como, Tristão? Alegria! Um abraço, meu primo Paulinho. Alegria! Ele é seu primo? Paulinho Zé. Legal, um grande Paulinho. Na empolgação. Por isso que eu. Ô, Tristão de Oz. E assim, hoje tem jogo do Brasil. Brasil! Né? O Neymar é um grande jogador, é um menino, é jovem. É. Recebe um dinheiro. Neymar é um quê? É um grande jogador. É um menino? Menino. Não. Ele já pode ser preso. Série A. Vamos sair da fila? O Atlético sai na fila esse ano? O Atlético esse ano briga sério ali. Inclusive, é o segundo, né? O Atlético Paranaense. Ah, o Atlético Paranaense, tá. Ô, Tristão. O Bragantino é o primeiro.
Mas vocês têm que tomar muito cuidado com o Grêmio. O Grêmio esse ano parece que não é. E contra o Flamengo essa semana, Tristão? O quê? O nosso Galo. É onde que eu jogo? É lá ou aqui? O jogo é onde? É aqui, é Mineirão. Aqui, é melhor ainda. Ah, Mineirão. É tranquilo. Vamos 0x0 antes da bola rolar, né? Agora eu vou falar do América. Tá chegando o noticiário do América e o América ganhou duas aí, né? É, o quinto colocado. Hoje tem 9 pontos. Ele tem 9, graças a Deus. Ele vai passar dos 18. Será que você é que belisca a Sul-Americana aí? Ah, vai beliscar alguma coisinha. Vai ter um belisquete, seu Gil. É, né? Olha aí, cara. Volta o dinheiro, Alencar, porque senão depois ele vai ficar chorando, ele vai ficar chorando. Salva de palmas, muito bem! Alegria. Contagiante, alegria, né? Alegria, como é que o seu primo fala, o grande Paulinho Azevedo? Alegria! Paulinho Azevedo, que o Milton morre de medo do Paulinho narrar no lugar dele. É, não é? Isso aí. Cara, é contagiante a sua alegria, velho. É. Sempre no pós-rodada teremos a volta dele. Você coloca a minha música que eu mais gosto. Qual que você mais gosta? Beira do Caos. Agora que ela? Tava na beira do caos, é um hino pra beira do mar. Minha vida. Numa piração total, tava na beira do caos, tava na beira do mar. Show de bola, hein? Ah, vamos trazer informação, então, do América. Mais uma vitória do Coelhão, Thaís. Em nome de Meu Coelhão Autotruque, a proteção veicular da torcida do América, ligue 0800-947-5555. Boa tarde. Boa tarde, meninos do 98 Futebol Clube, chegando com notícia boa. É que o todo-poderoso Coelhão fez de vez as pazes com a Vitória e derrotou o Santos ontem por 2-0 no Independência pela 9ª rodada do Campeonato Brasileiro. No primeiro tempo, o Peixe foi melhor em campo e o goleiro Matheus Cavicchioli fez importantes defesas. Os dois gols americanos saíram no segundo tempo. O primeiro foi do lateral esquerdo João Paulo aos 9 minutos. Na verdade, ele tentou cruzar para a área, mas a bola fez aquela curva maravilhosa e foi morrer no fundo das redes. E o segundo foi marcado aos 48 minutos com o atacante Carlos Alberto em um contra-ataque fulminante do Coelho. E com esse resultado lindo, maravilhoso, o América se distanciou ainda mais da zona de rebaixamento. Agora é o 15º colocado com 9 pontos. O Coelhão foi a campo com Matheus Cavicchioli, Eduardo Bauer, Menanderson e João Paulo, Zé Ricardo, que saiu para a entrada do volante Ramon, Juninho Valoura, Marcelo Toscano, depois Juninho, Felipe Azevedo, depois Alan Ruschel, Ribamar, que saiu para a entrada do autor aí do segundo gol, Carlos Alberto, e Rodolfo, depois Giovani. Agora vamos ouvir por aqui o que disse o professor Wagner Mancini após a partida. Ficou satisfeito, Mancini? O América hoje, ele mostrou que, além de saber sofrer, ele teve a cabeça no lugar, ele se concentrou o jogo inteiro, ele sabia que em determinado momento ele teria a oportunidade de fazer o gol, fez 1-0 e na sequência afastou um pouquinho, segurou o jogo, saiu no contra-ataque, sabia que ia ter uma outra oportunidade e nós até tivemos antes do segundo gol, mas acho que o mais importante é quando a gente vê a equipe entendendo o jogo, entendendo aquilo que pode acontecer, com arrumações táticas diferentes ao longo do jogo e todo mundo concentrado e propenso a fazer sempre o melhor. Então eu saio satisfeito da partida porque eu vi uma entrega muito boa de todos os atletas em todos os sentidos. E sem tempo para comemorar, o elenco americano já se reapresentou hoje às 9h no CT Lana Drummond para começar os preparativos para o duelo contra o Fortaleza nesta quarta-feira às 18h no Castelão. Após o treino, a delegação seguiu viagem para a capital cearense, onde realiza amanhã o último treino. E para fechar, o América anunciou há pouco a contratação do meia Isaac, de 24 anos. O jogador pertence ao Grêmio e chega por empréstimo até o fim de 2021. Antes de se transferir para o Coelhão, Isaac estava emprestado ao Fortaleza, onde fez 7 jogos e marcou 1 gol. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Beijão para vocês. Amanhã eu volto com mais informações do Coelho. Tá certo, Thaís. Obrigado pela informação do Coelhão. Agora, recado importante também para você, hein, torcedor do América, hein? Você quer proteger o seu veículo e ainda ajudar o seu time do coração? Hein? Acho que tá pedindo muito, não? Proteger o time, o seu clube, o veículo, o time do coração.
Não! De jeito nenhum, Gilberto Campos. Quem tem meu coelhão autotruque roda protegida em qualquer lugar do Brasil. É e ajuda a deixar o América mais forte. Faça parte. meucoelhãoautotruque.com.br e aumenta a Dini e Algini, hein? Ô, Gil. E mais, hein? Por favor. Se associar ao meu coelhão autotruque, você ganha uma bola comemorativa e ainda a camisa oficial pra torcer muito pelo América. Olha que camisa linda aí na tela da live, hein? Ligue 0800-947-5555 ou acesse meucoelhãoautotruque.com.br. Roberto! É porque o perdão interromper aí o recado. Tranquilo. Ainda mais essa camisa maravilhosa que o autotruque tá arrumando, essa camisa é bonita, velho. É porque o Isaac tá vindo pro América e o locutor do Descarrego aqui tem a ficha dele, se você quiser. Opa! O locutor do Descarrego? É. Isaac, filho de... Vai lá. Isso requer uma trilha especial. Será que é essa, hein? Não. Eu tenho aquela outra, né? Será que... Oh. Ah, garoto. Será que essa aqui vai, hein? É. Isaac, filho de Esaú, neto de Ezaqueu, sobrinho de Malaquias, vizinho de Jacó. Ah, Isaac, você que também esteve nas velhas terras. Isaac cruzou o Mar Vermelho. Agora sim, vem pro América, Isaac. E todos eles aí jogaram no coelhão, hein? É uma linhagem de ex-americanos, hein? Aqui é o pai de santo atleticano. Só pra avisar você que o Santos que jogou com a América ontem não foi o mesmo que jogou com o Galo. E no ataque do Santos tinha Pelé, Pepe, Mengão e Coutinho. É a diferença. Não, esse que você falou foi o que jogou contra o Atlético, né? Foi, é verdade. Vamos para o intervalo bem rápido. Daqui a pouquinho tem mais informação. Já, pergunta do dia. Começar bem a semana entrando na promoção do kit churrasco. Sexta-feira sai mais um. E Rafa, vamos reforçar o ganhador do kit de sexta-feira? Você tem o nome aí para a gente colocar na tela da live? Ah, Rafa... Ah, eu prenda esse homem. Ah, Rafa. Como diria o Mas senador. Você consegue? Mas eu tenho aí. Ah, o Igor tem, então ótimo. Só pra gente reforçar. Sexta foi dia 2, não foi isso? Dia 2. Foi a Solange Ferreira, o final de telefone 0437. Solange Ferreira. Solange. O kit que saiu na sexta-feira é seu, viu, Solange? Claro que o pessoal vai entrar em contato, se é que já não entrou. Já, filho. E ela já deve ter feito o churrasco no final de semana, né? Provável, se ela veio aqui sexta. É porque o pessoal tá perguntando, repete aí o ganhador, tá, fui eu. Não, eu vou ficar olhando todo mundo, vou falar um nome só e já respondo todo mundo ao mesmo tempo, sabe? Então vamos lá, um intervalo bem rápido, a galera fala ou não fala neste programa, Silvio? Precisa falar porque você é a nossa audiência e aumenta aí os tons de chororó que você tá tocando. Foi muita gente comemorando a volta do Tristão aqui, o Rodrigo Moreira falou, o Tristão tá de volta, tô chorando de rir. O Vídeos Engraçados foi só o Tristão mesmo pra me fazer feliz hoje, segunda-feira, hein? Fala, galera! Boa tarde, galera do 98 Futebol, aqui é Luiz Carlos de Montes Claros. Deixa eu falar a opinião. O Atlético está com jogadores de característica de jogar um jogo bom, muito bom, e depois sumir do jogo, né? Só aparecer no jogo para levar um cartão amarelo. Isso está recorrente. Desde o ano passado tem sido assim. É isso que faz entusiasmar demais com o título e depois acaba se frustrando, né? Gilbert, você está aí um ótimo corneteiro do Cuca, viu? Importante é ganhar aí os 3 pontos, mas fica aí o alerta a esses jogadores vagalumes. Ele cornetou o time, me cornetou. Eu concordo com você, no final das contas, cornetamos juntos. Daqui a pouquinho tem mais. Somos do time 98 Futebol Clube. Perfeito, Paulo. Bom, vamos recapitular aqui. Nós tivemos diversos momentos. O primeiro momento, todos lembram, foi a falta de respiradores. E nós, mais do que depressa, compramos de forma planejada os respiradores mais em conta do Brasil,
Tivemos ainda a colaboração da FIENG, que doou mais 1.600 equipamentos, além dos 1.040 que nós adquirimos. E conseguimos passar o ano de 2020 com relativa normalidade no atendimento hospitalar. O grande desafio nosso, Paulo, foi o mês de março e abril de 2021 com a segunda onda, quando a maioria dos hospitais nossos praticamente ficaram lotados e a fila acabou crescendo nesse período. E nesse período, vale lembrar, começou a faltar oxigênio, começou a faltar medicamento para intubação, os sedativos, mas nós também conseguimos, em pouco tempo, corrigirmos, levamos oxigênio para os hospitais. O problema, vale lembrar, é o vasilhame, o cilindro, não é a molécula. Então, nós passamos a levar oxigênio encanado, em tanque, a granel, para os hospitais que dependiam de oxigênio em cilindros, e conseguimos superar a segunda onda. Estamos agora, nesse momento, esperando que não venha uma terceira onda. Os números do estado hoje são bem melhores do que eram há 2-3 meses atrás, mas nós temos de lembrar que o vírus está circulando. Para surgir uma variante nova, mais letal, mais transmissível amanhã, ninguém consegue prever. E que talvez até não sofra o efeito da vacina. Então, o Brasil, o mundo ainda corre em perigo e nós temos é de manter esse distanciamento físico, o uso de máscara e as medidas de precaução. Rode tranquilo com sua CNH em dia. Levou multa injustamente e está com excesso de pontos na sua carteira? Você tem direito à defesa e a Facilita Brasil facilita tudo para você. Envie um WhatsApp para 994-52-5005 que a Facilita protocola o recurso sem complicação e ainda parcela tudo em até 12 vezes. Não perca sua carteira sem antes falar com a Facilita Brasil. 994-52-5005. Facilita Brasil, ajudando a garantir os seus direitos. Esperando o delivery chegar, né, Bruno? Pô, tô ansioso, cara. O que você pediu pra comer? Comer? Não, eu pedi o delivery da Claro. Eu quero comida, não quero internet boa, meu filho. Na 98, a informação vem em segundo lugar. Aqui, a nossa opinião tem prioridade. Você pode até discordar, aliás, deve. Queremos provocar todo tipo de debate e evitar toda forma de unanimidade. Isso é fazer o bem, abrir espaço para uma boa discussão. 98, do bom humor à boa notícia. A sua Rádio do Bem. Olha aí. Promoção Kit Churrasco 98 Futebol Clube. Pergunta do dia. O São Paulo é uma das três equipes que nunca caíram para a Série B do Campeonato Brasileiro. Quais são as outras duas? Opa. Participe pelo WhatsApp 31993169898. E daqui a 6 meses, o São Paulo era uma das três equipes. E os outros dois já caíram agora. Eita! Aí o Iguinho fica feliz, hein? Olha, Campeonato Brasileiro. Falamos aqui dos resultados dos mineiros, mas temos mais. Corinthians e Inter ficaram no 1-1. Na Arena Condá, o Bahia fez 2-0 na Chape. Ilha do Retiro, o Palmeiras derrotou o Sport por 1-0. Teve Fla-Flu na Arena do Corinthians e deu Fluminense 1-0. No Castelão, o Vozão bateu o Juventude por 2-0. No Morumbi, virada do Red Bull Bragantino para cima do São Paulo, 2-1. Também teve Atlético Goianiense 1-0 para cima do Grêmio em Porto Alegre. Resultado que culminou com a saída do técnico Thiago Nunes. Eu posso perguntar uma coisa pro Roger Machado? Porque ontem no gol do Fluminense, o Fred deu quase uma capoeira nele ontem. O que aconteceu, o Roger? Você não tava feliz? O seu time ganhou do Flamengo, faltando menos de 2 minutos para acabar o jogo, velho?
Eu tava feliz, né? Mas. O Celso Roth? Eu não lembro a voz mais, mas na capoeira. Mas é isso. Não, é eu esqueci de que a minha parte era pular e levar a rasteira, né? Paciência. Então vamos falar da KTO aí. KTO.com. Quem se deu bem sabe. Igor Tepe, mais uma vez, hein, Igor Tepe? Não vou falar dos meus lucros no final de semana, Gil. Foram muitos? Fui bem. Já passei aí dos R$1.000 em ganhos aí nesse mês. Que beleza, mas eu vou falar dos lucros dos nossos ouvintes. Opa! Que me mandaram nessa semana aqui na KTO. Você que quer ser o bom de cela, fala assim, eu sei tudo, acerto tudo na hora de dar o palpite, acesse aí kto.com, comece a dar o seu palpite. Vou usar exemplo de dois ouvintes que me mandaram ontem à noite aqui. Certo. As apostas dele. O Gustavo Martins, Gilbert, ele fez um jogo de 5 jogos, uma múltipla de 5 jogos, apostou no Palmeiras contra o Sport, no Ceará contra o Juventude. Certo. No Galo contra o Cuiabá. Uhum. No Bragantino contra o São Paulo. E no Atlético Goianiense contra o Inter. Ele apostou R$10. Me mandou aqui o comprovante dele. Atlético faturou Goianiense contra o Grêmio. Contra o Grêmio, isso. Perdão. Faturou R$787,26 apostando R$10. Nossa. E o Elton Ferreira fez uma dupla só. Apostando aqui no Bragantino contra o São Paulo. Aham. Uhum. E no Atlético Goianiense contra o Grêmio. Certo. Ele fez uma dupla, apostou R$100. E aí? Faturou R$2.201. Esse aqui o Elton Ferreira mandou aqui no Twitter. Mês, hein? Então acesse aí kto.com. Começa lá a dar seus palpites, começa a conhecer, vai brincando. De repente você pode ousar como esses... O Gustavo e o Elton aqui, e faturar uma grana boa também, que dando apenas seu palpite no futebol, Gilberto. Ô, aqui, 2 contos, velho. Ô, bebê, também 10 contos, faturou quase 800. Pronto, já garantiu o varejão e já garantiu a carne. Quando você faz as odds, multiplica, né? Quando você faz mais jogos, multiplica. O Bragantino tá pagando R$3,55. E o Atlético Goianiense estava pagando R$6,20 na hora que ele fez a porta. Que isso, aí vale a pena, KTO.com. Usa lá o código promocional 98FC, viu, galera? Para ganhar 20% aí no primeiro depósito. O Santos Cavalhais mandou uma mensagem aqui, dizendo que o amarelinho surgiu às vésperas da Copa de 1990. 90, né? Quando o SBT decidiu criar um mascote para representar as emoções do torcedor que assistia de casa as partidas da seleção. Valeu, Santos. Legal demais. O Marcelo falou, gostaria de ver o Neymar jogar muito no Brasil e Bélgica, Brasil e Inglaterra, Brasil e França também. E o Gustavo Rodrigo, ainda sobre seleção brasileira, ele falou que enquanto o nosso técnico for, segundo ele, viu, aspas aqui pro Gustavo, paneleiro do Tite, o Brasil só ganha a Copa América. Paneleiro é sacanagem. Paneleiro, é. Você está na panela, não. Não, vai fora, deixa o outro ali. É certo. O Fernandinho está por aí? Traga pra cá. Ô, velho, como que o cara inventa Fernandinho? Te juro. Ele é muito azarado. Ele não. Pô, a gente falou, Fernandinho ele não é ruim, muito não. Campeão na Inglaterra, ele não é velho. Ele não é ruim, não. Mas só que 2014, 2018, as coisas aconteceram com ele. Ô, velho, tudo bem, mas o Fernandinho é homem de confiança, um tal de Pepe Guardiola. Ah, então fique com ele. É. Num time grande, jogando Premier League, você tá louco? É, mas olha que notícia. Champions, final. Se a moda pega, o técnico do Goiás mudou o nome do jogador para confundir o adversário. O Pintado, técnico do Goiás, apostou em uma estratégia diferente para enfrentar o Vitória no último sábado no Barradão, às 21h30, pela 9ª rodada da Série B. O jogo terminou empatado em 1-1, mas o que chamou a atenção foi a atitude do técnico esmeraldino de trocar o nome do atacante Índio por Eduardo para confundir os adversários e levá-los a acreditar que o jogador, que é um dos destaques do time, não jogaria, prejudicando assim o planejamento do técnico Ramon Menezes. Pintado deu mais detalhes na entrevista coletiva após o jogo. Confira na live o que ele falou sobre mudar o nome do Índio para Eduardo. O cara pega as relações, o Índio não joga hoje? Opa, bora lá para cima, né? Mas não. Eu que pedi pro Fernando aqui, nosso senhor de imprensa, para colocar Eduardo, porque ninguém conhece o Eduardo, né? A gente quis criar um fato, criar alguma surpresa, encontrar uma situação diferente pro adversário, que se eu colocou Índio, todo mundo, né? Porque o Índio já jogou, brasileiro, tem atuações, mais fácil de você decifrar qual seria um sistema ou essa situação do jogo. Então, Eduardo foi muito mais para a gente tentar colocar uma mosca aí na cabeça do adversário. Acho que a princípio até a gente conseguiu um pouco, mas não funcionou. Repito, a responsabilidade é minha, não funcionou. É,
mas parece ser curioso, né, bicho? Para o Cruzeiro funcionou. Funcionou? Funcionou também essa estratégia. Lucas Ventura, ninguém conhecia. Era o Nonoca! Sensacional. Tá vendo? Mas o cara vê pelo número da camisa, cara. Ah, velho, mas assim, ajuda quem olha rapidamente, ele diz, Eduardo, cadê o índio? Pô, velho, o Joel Santana não guardava o nome do jogador do time dele, ele ia no Cruzeiro, ô da Mercedes! Ô, te gostar! Mas deu errado. Então. Mas deu errado, né, Adro? Porque se dá certo, o cara era gênio. Meu Deus. Ó, intervalo rápido ali, a gente já volta com as últimas informações do Atlético. Um cafezinho é bom, velho. A gente já volta. Ah, vamos ouvir aqui o Thiago que mandou mensagem. Fala, galera. Promoção Kit Churrasco. Pergunta do dia. Quem que é o mais macho da programação do 98 Futebol Clube? Resposta, é claro que é o Robertão. Pra aguentar tomar uma atrás do cemitério, tem que ser macho demais. Você tá doido? Um abraço, aqui é o Thiago São Joaquim de Bica. Vai descansar, Thiago. Vai deitar. Somos do time. Rode tranquilo com sua CNH em dia. Levou multa injustamente e está com excesso de pontos na sua carteira? Você tem direito à defesa e a Facilita Brasil facilita tudo para você. Envie um WhatsApp para 994-52-5005, que a Facilita protocola o recurso sem complicação. E ainda parcela tudo em até 12 vezes. Não perca sua carteira sem antes falar com a Facilita Brasil. 994-52-5005. Facilita Brasil, ajudando a garantir os seus direitos. Iniciando mais um Aceleradores do Bem. Esse mês é diferente. Estou na casa de uma família que está à procura de saber qual é o diagnóstico da Marília. E para isso, ela precisa da nossa ajuda. E eu conto com vocês. Oi, meu nome é Marília. Eu tenho 19 anos. E há 6 anos eu luto para descobrir o que, que eu tenho, qual doença eu tenho que tem me causado dores terríveis. Eu acabei de passar 6 vezes no Hospital Mater Dei com tratamentos paliativos para dor. E eu preciso de ajuda. Os remédios são muito caros. Por exemplo, esse que eu estou usando agora, o Restiva, ele custa R$200 basicamente. Eu tenho que trocar ele toda semana. Ele é um remédio para dor. É, a acessibilidade, que eu tive que mudar as portas de casa para poder passar com a cadeira, porque essa doença, ela faz com que eu perca a força das pernas, às vezes a força das mãos. É, eu ia agradecer muito se vocês pudessem ajudar de qualquer jeito. Tem como ajudar pelo Pix, pela vaquinha, tem como ajudar também compartilhando a história. É, pedindo ajuda para quem é próximo, doando, às vezes o Restiva, o remédio. Tem como ajudar de várias formas. Para quem quiser acompanhar a minha história, me segue no Instagram. Lá eu posto tudo que está acontecendo, tudo que eu estou pensando, como está o progresso das mudanças, para que eu estou usando as doações. E eu conto com vocês. Para participar do Aceleradores do Bem, basta mandar um e-mail aceleradoresdobem@98fm.com.br. Na 98, a informação vem em segundo lugar. Aqui, a nossa opinião tem prioridade. Você pode até discordar, aliás, deve. Queremos provocar todo tipo de debate e evitar toda forma de unanimidade. Isso é fazer o bem, abrir espaço para uma boa discussão. 98, do bom humor à boa notícia. A sua Rádio do Bem. Noventa e oito.
Futebol Clube. 98 Futebol Clube de volta, como prometido. Mais informação deste Atlético que na quarta-feira encara o Flamengo pelo Campeonato Brasileiro. E na semana que vem, hein, já tem o Boca na Copa Libertadores da América. Anguinho! E o Galo, Igor Tepp? E aí, o exame do Nath, o Fernandes? Tá todo mundo perguntando. E o nosso craque? Pois é, vai ser na tarde desta segunda-feira o exame do Nath, o Fernandes, para avaliar aí a extensão da contusão, se é que houve contusão mesmo, não foi apenas um incômodo no Nath. Então, imagino que amanhã a gente já tenha essa resposta por parte do Departamento Médico Atleticano. Hoje, o Cuca já recebeu o Júnior Alonso e o Eduardo Vargas, retornaram após as eliminações do Paraguai e do Chile na sexta-feira. E amanhã tem o retorno do Alan Franco também. Então, os jogadores vão estar aptos para o jogo contra o Flamengo. Para fechar aqui com o Galo, Gilbert, teve a divulgação agora dos 13 finalistas do Manto da Massa. O Rafa pode colocar na tela da 98 Live enquanto a gente fala. Quem quiser votar agora no preferido, entra no site mantodamassa.com.br. Se cair é porque realmente ele está congestionado. E o Atlético ainda não corrigiu, mas estava com o vídeo com todos, tem lá no Twitter do Atlético, todos os mantos da massa, tem uns muito bonitos mesmo. Estou em dúvida em uns 3 ou 4 aqui para votar, mas todos eles estão de parabéns, todos os 3 escolhidos, que foram camisas selecionadas a dedo, muito bonitas. Qualquer uma delas vai ter, não o meu voto, mas a minha aquisição, né, Gil, se não puder. Sem dúvida, Guinho. Como foi no ano passado, camisa maravilhosa, muito bacana a ideia. Já foi, não tá. Não tá, né? Tá certo, já tem o Cruzeiro, segundo tempo com o repórter Adroaldo, hora de falar da Crona. Olha, quando o assunto são fios, ser organizado quer dizer estar protegido, sempre igual no futebol. Se sua zaga está bem montada, a chance de tomar um gol é bem menor. E é por isso que a Crona dá um show com o quadro VDI. É isso aí, Gilberto Campos. Com o quadro VDI da Crona, você centraliza e interliga todos os cabos de voz, dados e imagens, assim como modens e roteadores. Com ele, os fios estão seguros contra corrosão, dobras e quebras. Além de, é claro, deixar sua casa protegida contra acidentes, já que o quadro VDI da Crona não propaga chamas em caso de curto. É, e aonde comprar o quadro VDI da Crona, meu amigo? Hoje, Gilberto Campos, você encontra o quadro VDI e o portfólio completo da Crona nas principais lojas de material de construção. Ah, quem questiona, usa o quadro VDI da Crona e dá um show de organização em casa. Crona, tubos e conexões. Confiança, qualidade e segurança, a Crona é show! Chegando no segundo tempo do Cruzeiro. Existe um grande clube na cidade. Com o Adroaldo Leal. Adroaldo. Vamos lá, seu Gilbert. O Cruzeiro treina agora à tarde. Tá ok? Tá ok? Companheiro. Aí o que acontece? Tá ok, companheiro? Vagabundo é o senhor. É jornalista, é vagabundo. Calma, presidente. Cala a boca. E o senhor também não adianta ficar olhando pra mim com cara torta, não. O senhor é meu amigo, companheiro. O senhor já recebeu. Na terceira onda. Obrigado. Me deixe tomar conta de novo desse. Me leve pro Cruzeiro, eu vou renascer o time. Beleza. Ô, senhor Gilbert, vamos fazer o seguinte: Cruzeiro treina hoje, joga amanhã, mas vamos terminar aqui esse segundo tempo noticiado do Cruzeiro com o combo. As nonocadas. Isso é o que tá todo mundo esperando. Você prometeu, hein? Claro, tá aí. Você prometeu. Um combo de escorregadas dele, o nosso querido Milton, o nosso Guilherme K. Nelo. O Igor adora. Escorrega, pega, não, segura aqui, ó. Brasil com dificuldade. Graças a Deus, né? O Brasil sempre na dificuldade desde 1500. É verdade, a bola vai longa, comprida, agora tentando chegar, chega de cabeça, o Piccolomo dominou, nonoca, a cada entrada uma minhoca, não é isso não. Gente, não é isso não. Uau. A cada enxadada, uma... Cada entrada, mano. Que eu vi que eu falei, olha o que você... A Thaís não vale nada, você viu? Tira as... Ela sempre atenta, né? A Thaís é o Igor de saia. Cabido, com você. Descendo agora, outra vez a equipe do Brasil pro time. Nonoca, Nonoca, eu te amo, Nonoca. Nonoca, eu te amo, tirando a minhoca. Ué, que isso, a minhoca já tá dentro? Claro. Eu nunca.
eunuco. A minhoca já tá dentro, aí por isso você ama. Ai, que isso. Não, senhor, nada disso. Que isso. Apenas, mas tirando os negócios, não tem nada disso. É uma admiração muito especial pelos jogadores. Depois você reclama de eu falar da bunda do Hulk. É, o que falar, é comum nesse programa, né? Não, mas você fala de uma forma mais amorosa. Hora de falar da Urbaville, o Reserva Alferes, galera, chegou com tudo em bom despacho. O lançamento do único condomínio fechado com lazer completo da cidade foi um sucesso de vendas, Adro. É, mas não desespera não. Se você perder o lançamento, ainda tem tempo de escolher a sua unidade. As condições comerciais, seu Gilbert, estão imperdíveis. Isso é verdade, é verdade. Procure um corretor credenciado. Ou vá à Loja Conceito, que fica na Avenida Doutor Juca, 996. Faça um agendamento exclusivo, ligue ou envie um WhatsApp para DDD 37 998 66 2300. 37 é o DDD, 998 66 2300. Reserva Alferes, inigualável. Uma realização da Urbaville. A reta final do programa aqui, meus amigos. Vocês querem mandar um abraço? Eu quero mandar um abraço para toda a seleção brasileira. Vamos ganhar do Peru, gente. Vamos ganhar do Peru, porque se perder do Peru... Ixi, é, vai dar muita piada. Mas seria ótimo, né? Começar a semana, já que não teve no final de semana, hein? Graças a Deus. Hein? Podemos ter, não? Mas vai que... Ainda mais por ser o adversário, quem é? É, perdeu pro Peru. É, aí já tá pronta, né? Olha só, meus amigos, vamos falar aqui da Bybank também, porque você quer guardar dinheiro, hein? Investir. É, mas não sabe muito bem por onde começar. Aposte nas criptomoedas, hein, Adro? Elas foram um dos investimentos mais rentáveis em 2020 e vieram pra ficar. O Milton sabe das coisas. Sabe tudo. Claro, então se você se interessou, o melhor lugar pra você comprar suas criptomoedas é na Bybank. Você abre sua conta aí de forma rápida e simples e começa aplicando aí R$500, cara. Olha que maravilha. Acesse tchaubanco.com.br. É isso. Aí você também pode sacar, viu? Se precisar, pode sacar parte dos seus rendimentos, pode até sacar toda a sua aplicação em até 2 dias úteis. Isso é interessantíssimo. Conheça melhor a Bybank. Acesse agora tchaubanco.com.br. Bybank, juntos transformamos o seu mundo! Vamos embora, vem aí o RadioCast, galera. Amanhã a gente volta ao meio-dia com 98 Futebol Clube, falando sobre o jogo da seleção, falando sobre o jogo do Cruzeiro, que é nesta terça-feira, falando sobre este Atlético e Flamengo da quarta-feira, o jogo do América e Eurocopa e tudo mais aqui no 98 Futebol Clube, sempre com muito bom humor, né? Abraço, Siguinho, abraço, boa semana. Tchau, tchau, tchau. Boa semana, Milton. Abraço. Padrinho também, pro senhor. Um beijo no corpo. Um abraço pra você, Adroaldo. Até amanhã, né? Até amanhã, Robertão também. Falou, sim. Valeu, Rafa. Vai pescar, né, Rafa? Rafa tá com colete de pescador. Vai pescar com o Natan. É, pesca, pesca, pesca. Você quer que eu te... Não, não vou usar essa piada, né? Não, não, não empresta não. Não, não emprestar não, né? Empresta, que não, não devolve depois, né? É, depois ele nunca mais devolve. Nunca mais devolve, não vou emprestar não. Vocês não prestam. Ó, 98 Futebol Clube, vai embora. Atrasa tudo e dá um ruim, hein? Em nome de Claro, compre pelo WhatsApp Claro do BH Shopping, 982913599. Receba em sua casa. Claro, você merece o novo. Fica na boa com a Direcional, um movimento pra você viver e curtir a sua casa própria. Reserva Alferes. More no melhor condomínio fechado de bom despacho. Acesse reservaalferes.com.br. Processo seletivo FUMEC segundo semestre de 2021. Inscrições abertas. Processo seletivo.fumec.br. Vinho Colina, harmonização perfeita para seus melhores momentos. A Chevrolet tem o Spin do seu jeito. Spin com mensais de R$799 e mais 18 na parcela. Leve TV digital. Crona, tubos e conexões, um show de confiança, qualidade e segurança para sua obra. E Auto Truque, proteção para você. Faça parte, 0800-944-1127. Até amanhã! Somos do time 98 Futebol. Um oferecimento? Claro, você merece o novo.